Olá pessoal, boa tarde. Nós já temos na sala quase 300 pessoas. Nós vamos aguardar cerca de um, dois minutos, aguardando mais algumas pessoas adentrarem aqui ao evento, e nós já começamos. Pessoal, boa tarde. Para mim é uma delícia e uma emoção enorme estar aqui com vocês nesse palco na tarde de hoje. A gente desenhou esse evento com muito carinho e pensando em cada um de vocês que está aí agora com a gente. Nós temos um total de quase 800 pessoas inscritas conosco na live e respeitando as pessoas que entraram no horário, a gente vai tentar começar agora o nosso evento. Para quem não me conhece, eu sou a Pri Pereira, gerente de vendas da Atlântica. Vou colocar uma foto minha aqui para quem não me conhece, me conhecer melhor. Tá bom? Pessoal, eu vou ser a mediadora do evento. Me deram essa rica incumbência. Espero estar à altura aí do que meus chefes me pediram. É, e queria dar as boas-vindas para vocês. Ontem, a gente ficou aqui fazendo milhares de testes, até quase meia-noite. E eu saí daqui com uma pulguinha atrás da orelha. Que tinha alguma coisa do evento que não estava legal. E aí, chegando em casa lá... Aquele turbilhão de pensamentos na cabeça, aquele friozinho na barriga de estar aqui com vocês hoje, eu identifiquei o que, que era. O evento estava muito travado, o evento estava muito formal. E isso não tem nada a ver com a cara da nossa empresa. A Atlântica é uma empresa moderna, é uma empresa inovadora, é uma empresa jovem. E tudo que a gente não é, é na caixa. Então, a gente pensou fazer coisas diferentes com vocês hoje aqui. A gente espera que vocês gostem muito do que a gente trouxe. É para ser um evento interativo, então usem o chat, mandem perguntas, façam comentários, sugiram ações dentro do chat. O chat está aí para vocês usarem. É, a gente, num primeiro momento, até pensou: vamos fazer o chat aberto ou fechado? Mas o chat fechado não tem nada a ver com a nossa cara. A gente é transparente, a gente gosta de estar junto com as pessoas e a gente zela muito pelo relacionamento. E aí eu queria começar o evento contando um pouquinho do bastidor de tudo que aconteceu aqui. Esse evento, na verdade, começou numa pequena reunião nossa de vendas. A gente tem uma reunião semanal de brainstorming e pensando o que a gente podia fazer de diferente nessa retomada aí da pandemia. Era para ser um evento pequeno, só o nosso time comercial, só os nossos hotéis, até que veio um clique. A gente falou, por que, que é só a gente? A Atlântica não vai sair dessa sozinha. O nosso mercado, o nosso setor inteiro foi muito impactado por essa pandemia. E por que não a gente se juntar, dar as mãos e se apoiar com todo mundo que faz parte da nossa cadeia? Foi então que a gente decidiu fazer um evento maior, mais robusto e convidar todos vocês: companhias aéreas, agências de viagens, organizadoras de eventos, gestores de viagens, gestores de eventos e, por que não, a hotelaria, né? Tem muito hoteleiro inscrito na nossa live e a gente ficou muito feliz. É junto que a gente vai sair dessa, os hoteleiros não são nossos concorrentes mas não são os nossos inimigos e a gente precisa estar totalmente se apoiando nesse momento para que a coisa aconteça. O evento começou assim, tomou essa forma enorme e a gente quer fazer de uma forma bastante leve com vocês hoje. então aproveitem, perguntem é o momento da gente juntos, sair dessa e ter boas ideias para o nosso trade sair daqui melhor. Tá bom? Eu vou passar com vocês agora, rapidamente, a agenda do evento. A gente vai ter o primeiro bloco. O evento se divide, na verdade, em dois grandes blocos. O bloco 1 um é toda a parte do protocolo de segurança. Então, a gente vai compartilhar com vocês o que a gente, como Atlântica, aprendeu, o que nós estamos implantando. A gente vai ter o bloco 2, a parte toda comercial, onde então a gente vai falar de tendências de mercado, processos de negociação, ganchos que a gente vê aonde os hoteleiros podem se ajudar e onde nós podemos ajudar os gestores de viagem a ter saving nesse momento também, porque não está fácil para ninguém. Tá bom? Nós iniciamos agora o evento com o nosso VP de Marketing, Vendas e Tecnologia, o Léo, que é assim que ele gosta de ser chamado. Obrigado, boa tarde a todos. É um grande prazer estar aqui abrindo esse evento que, para nós da Rede Atlântica, simboliza a retomada das nossas ações comerciais. Para quem não me conhece, eu sou o Léo Rispoli, sou responsável pela área de Marketing, Vendas e Tecnologia da Rede Atlântica. Nesses últimos três meses, a gente estava bastante ativo, né? nos preparando para esse momento da retomada. Toda a nossa equipe comercial se manteve ativa para apoiar tanto os nossos hotéis quanto aos clientes que precisavam manter os serviços essenciais funcionando. Durante esse período... A gente desenvolveu, o, o foco foi principalmente no desenvolvimento dos protocolos de segurança. Essa foi a nossa prioridade. Garantir aos nossos hóspedes né, e colaboradores um no... seguro é parte do nosso propósito. E nosso propósito é cuidar de cada um que confia na gente. Além disso, né, ferramentas tecnológicas que temos hoje nos permitem realizar um evento como esse. Antigamente isso seria talvez impossível, ou talvez não imaginável, mas são 800 pessoas conectadas nesse momento. A grande maioria está em suas casas ou local de trabalho. Eu, por exemplo, estou a 600 quilômetros de distância do Rato São Olímpia, onde está acontecendo o um evento físico. Então, mas eu estou aqui participando com vocês ao vivo. E foi pensando nisso que a gente desenvolveu o Conectaí. Conectaí é mais do que um evento. É uma grande plataforma de comunicação com o nosso time, com os nossos parceiros e com o mercado. A gente vai usar muita tecnologia daqui para frente. Mas mantendo o mesmo relacionamento próximo que a rede atlântica sempre teve com vocês. Então, essa é ideia da gente estar se conversando, a gente não quer esquecer que a gente é. A gente está pronto para atender todos nesse novo momento. Então, o que a gente está passando olha, é um momento de passagem, a gente vai passar por isso juntos, mas a gente está pronto para atender todos vocês. E essa é a ideia desse evento, mostrar na prática como realmente a gente vai atender essas demandas dos nossos clientes, tanto para hospedagem como para eventos. Eu quero que vocês aproveitem bastante. Pergunte à vontade via chat. É como a Pri falou, é transparente e, mais importante, sintam-se em casa. Para dar continuidade, eu vou voltar para a Pri em São Paulo, direto do Rádio São Vila Pri, com você agora. Léo, super obrigada é, por estar com a gente aí de forma online, mesmo que remoto. Eu queria agora que os nossos gestores e amigos que toparam entrar nesse evento com a gente contassem um pouquinho para quem está nos ouvindo. Um pouquinho de cada um deles. Então eu queria primeiro chamar o Jefferson é, para que ele conte um pouquinho da, da trajetória dele na parte de gestão de viagens, no turismo e qual que é a atuação dele dentro da empresa. Jefferson, boa tarde, obrigada. Boa tarde, boa tarde a todos. Bom, primeiramente eu queria agradecer bastante né, o convite. Eu acho que é bastante importante a gente ter, trazer esses temas e discutir. É, então agradeço aí toda a equipe por, por, pelo convite. É, eu sou né, o Jefferson Moreira, eu trabalho na, na UI, né, o Ernest Young, há 10 anos. Nos últimos seis anos, eu, eu estou como líder da área, área de procurement, que cuida de viagens e reuniões e eventos. né? Então, e eu tenho a cobertura de América Latina Sul, a gente tem essa divisão de América Latina, né? Norte e Sul, então eu com a área Sul, que compreende entre Brasil, Argentina, Chile, Paraguai e Uruguai. Aí, UI Brasil tem. Um pouco mais de 5 mil funcionários, e cerca de 90% são potenciais viajantes. Né? Então, bastante interessante para mim participar. E, e vamos lá, obrigado. Jefferson, super obrigado. Agora eu queria pedir para a Letícia, da Vale, contar um pouquinho da carreira dela e um pouquinho de tudo que acontece embaixo do guarda-chuva dela lá na Vale. Leu seu som não entrou para gente, vê se você não está no mute. Desculpem, estava <laughs> no mute, sim. É muita tecnologia, é... né, Lê? <laughs> muita, a gente tem que ficar atento aqui 24 horas. É... Bom, primeiramente, eu quero agradecer pelo convite, é... acho que é muito importante isso que a gente está fazendo aqui hoje, tá? essa discussão é, ela precisa ser feita né? esse, esse contato, essa oportunidade que vocês estão dando da gente trazer o assunto viagens né? é, nesse momento especial é sem dúvida um, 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 um diferencial né? é, bom, eu trabalho na Vale, eu estou na Vale há oito anos e meio. Há seis anos que eu sou, eu trabalho na área de viagens. Recentemente fui promovida a gerente de viagens e hotelaria corporativa. Então, agora além de viagens, né, como um todo, eu também cuido da parte de hotelaria da Vale. É, somos os normativos globais, né? Então toda toda política de viagens, ela é da Vale toda, né? Do, do de todas as as localidades, ela sai da nossa área. É, enfim, é isso. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Agradeço muito o convite e vamos para o evento. Tem muita coisa boa aí para a gente saber. Lê, obrigada é, pelas palavras. Nós aqui agradecemos a tua presença. A gente, gente, infelizmente, a Aline da Raizen foi uma pessoa que ajudou muito a gente no conteúdo do evento. A gente quis trazer de toda forma o nome dela aqui. A Aline, infelizmente, teve um problema de saúde e ela teve que se afastar, e por isso hoje ela não está aqui com a gente, mas a gente queria, de todo jeito, fazer essa homenagem por todo o apoio que ela deu para a gente. Tá bom? A gente vai seguir agora, gente, com o nosso primeiro bloco, tá? Então, como eu comentei com vocês na agenda anteriormente, o que, que a gente vai ter agora? Nós vamos ter toda a parte do protocolo. A gente está conosco aqui, é, o vice-presidente de Operações, que é o Guilherme Martini, e a gente vai ter uma interação muito bacana aí com os gestores. Ele vai começar explicando um pouco para a gente o que é o nosso protocolo, como tudo isso foi criado. Então, eu chamo ao palco nosso vice-presidente Guilherme Martini. Obrigado, Pri. Bom, Gui, seja bem-vindo. Obrigado. Bom, esse é o novo normal, né? A gente se adaptar a um, a um formato de evento como esse. Podem ter certeza que para a gente está sendo um grande, uh, um grande laboratório, né? O primeiro evento que a gente faz nesse formato. Uh, mas sem dúvida nenhuma é é, é aquilo que está sendo possível dentro desse momento e e eu não tenho a menor dúvida do, do tamanho do sucesso que esse evento e outros nesse formato podem ser. Bom, uh, eu queria, como a, a Pri comentou, antes de mais nada quero me apresentar. Então, eu sou o Guilherme Martini, vice-presidente de operações da Atlântica. Estou na empresa já há três anos. E anteriormente a isso, eu já era hoteleiro. Uh, passei por oito anos na Costa do Sauípe, uh, num tipo de hotelaria um pouco diferente mas, sem dúvida nenhuma, um grande aprendizado, uma grande escola para, para, para o trabalho que veio na sequência. A gente veio hoje falar do nosso protocolo, do nosso protocolo de higiene e de segurança e saúde. É, antes de mais nada, né, a gente ouve muito falar protocolo, protocolo, o que é esse tal de protocolo na hotelaria? Na verdade, o protocolo, ele nada mais é do que um conjunto de procedimentos criados para esse novo momento, para esse novo normal que a gente está vivendo, que tem como objetivo tornar o hotel um ambiente seguro, tanto para o hóspede quanto para os colaboradores que trabalham no hotel. No nosso caso, a gente criou, dentro desse protocolo, a gente tem centenas de ações listadas dentro do protocolo, mas a gente classificou essas ações em dois grupos. Um primeiro grupo do que a gente chama de medidas obrigatórias ou procedimentos obrigatórios dentro dos hotéis. Ou seja, todos os hotéis da Atlântica são obrigados a seguir e um conjunto de, de medidas que a gente classifica como recomendado e por que recomendado? Porque naturalmente, né, nos mais de 130 hotéis da Atlântica, cada um tem uma característica. Um hotel tem sauna, o outro tem área de eventos, o outro tem um spa, o outro tem piscina. Então, é, obviamente, nem todas as ações elas são aplicáveis a cada um dos hotéis, dependendo do seu perfil. Na criação desse protocolo a gente teve é, na verdade a gente não, não inventou esse protocolo do nada né nós nos baseamos é, num primeiro momento é, nos protocolos das bandeiras internacionais que nós representamos no Brasil né então a Atlântica ela representa é, hoje quatro das maiores redes hoteleiras é, do mundo no Brasil é, então Radisson, Hilton, é, a Choice e a Wyndham é, nós também fomos buscar referências Junto às autoridades sanitárias e de saúde do Brasil, a Anvisa, o Ministério da Saúde. E também nós nos baseamos, é, para garantir né, que a gente tivesse um protocolo muito completo, nós contratamos um infectologista que trabalhou como consultor desde lá o começo do mês de março para nos guiar e nos orientar ao longo dessa, dessa pandemia. Bom, montado esse protocolo, é, na verdade. Qual o critério para definir que tipo de medida a gente incorporaria no protocolo? Em primeiro lugar, então a gente fez esse apanhado entre os protocolos das bandeiras que a gente representa, mas a gente teve uma preocupação de tropicalizar esse protocolo para o Brasil. E quando a gente fala tropicalizar, basicamente a gente fala em três fatores. primeiro lugar, a questão regulatória, né, para garantir que esses que essas medidas tivessem alinhadas com as orientações das autoridades de saúde do Brasil, garantir ao mesmo tempo que a gente tivesse uma adequação à característica cultural do brasileiro, que é um povo muito mais de contato, né, de proximidade. Que é essa coisa do brasileiro ser calor humano, né, a gente gosta Sem de dúvida. toque, a gente gosta de abraçar. E acho que não só o Brasil, né, o latino como um todo é assim. Exatamente. Né? Então a gente teve essa preocupação, né, porque a maior parte dessas bandeiras tem origem nos Estados Unidos, onde o tipo de comportamento de cultura é diferente. E a gente teve uma preocupação muito importante, que foi tropicalizar esses protocolos para a realidade financeira e econômica dos nossos hotéis. De nada adiantaria a gente recomendar dentro do protocolo soluções caras, com baixa comprovação de eficiência e que pudessem eventualmente ser substituídas por alternativas mais baratas. Então a gente foi por um caminho de tentar encontrar um conjunto de medidas viáveis do ponto de vista econômico para o hotel, especial, com a preocupação especial, dada a, a realidade desse mercado, que é um mercado que opera com margens muito apertadas, ah, para que a gente não fosse obrigado a ter que repassar esses custos na tarifa para o cliente final. Então a gente conseguiu e eu vou agrupar. eu te falar uma coisa: nós do comercial agradecemos pois muito é. que isso não foi repassado na tarifa. E eu não tenho dúvida que os clientes também agradecem. Com certeza. Então a gente é, tentou encontrar esse equilíbrio para ter um protocolo cientificamente muito parrudo, mas ao mesmo tempo economicamente viável. Bom, só que também de nada adiantava a gente ter um protocolo cientificamente perfeito se a gente não tivesse um endosso para esse protocolo. Então o que a gente fez foi, em primeiro lugar, buscar a certificação de, um, de uma empresa, de uma instituição respeitada no meio de saúde e, ao mesmo tempo, a gente garantir que esse protocolo ele fosse devidamente aplicado na ponta, que esse trabalho ele tivesse sendo desdobrado até o hotel. Bom, para a certificação científica a gente foi buscar o pessoal do Incor. Ah, para quem não conhece, o INCOR é uma das principais ah, referências no Brasil ah, em doenças relacionadas ao coração e doenças respiratórias. É, eles estão na linha de frente né, na, na pesquisa do desenvolvimento de uma vacina. Então, o projeto brasileiro mais avançado é o do INCOR. Ah, então, a gente foi beber né, na, na, na fonte certa e, ao mesmo tempo, a gente foi atrás de uma certificadora também de renome no mercado. E nós encontramos o Biro Veritas, que é, sem dúvida nenhuma, uma certificadora referência e padrão dentro da nossa indústria. E com isso, a gente chegou no que a gente chama do Atlântica Safe and Clean Protocol, que é o protocolo de segurança e de limpeza da Atlântica para enfrentar esse momento de pandemia. O Gui, ah. só complementando aqui o que você falou, a gente como comercial, muitos clientes inicialmente quando começou a pandemia em abril, nos perguntavam muito o que seria o protocolo, né? E a gente viu agora uma segunda onda. Além da preocupação do protocolo, é exatamente isso que você falou da, do Biro Veritas, né? Então assim, OK, você me mandou um documento que nós temos um protocolo, mas como eu vou garantir, né, eu Atlântica e você gestores de viagens de que o passageiro realmente está viajando e tudo aquilo está acontecendo. Então, é, eu acho que isso é o que amarrou todo o projeto, de que a gente está dando essa segurança, porque um terceiro, muito qualificado, de renome, que não faz isso só para a Atlântica, que faz isso para várias outras redes de hotéis, é, ele está indo lá várias vezes por ano e auditando o nosso hotel de maneira é, oculta. Né? Então, eu acho que isso que é a grande sacada. Né? Exatamente. Na verdade... Esse trabalho do, do, do Biro Veritas de certificação ele é um trabalho muito sério, completamente independente. O Biro Veritas tem a reputação que tem pela seriedade do trabalho é, é, que faz. Ah, e, assim, no final do dia, a gente optou por de fato. A gente já está acostumado na Atlântica a fazer auditorias regulares, é, mas nesse caso, a gente buscou uma auditoria específica para esse momento que a gente está vivendo e para garantia de que o todo esteja muito bem amarrado. Então, a gente não tem a menor dúvida, a gente sabe que o Biroveritas está ah, em parceria com outras redes brasileiras, né, que operam no Brasil, ah, e a gente acha isso muito positivo, porque, no final do dia, acaba virando quase que um padrão da indústria para garantia é, de um protocolo seguro para o viajante, que, no final do dia, é o que interessa. Né? O Gui, eu queria que você contasse agora para o pessoal um pouco mais detalhado. A gente percebe que os clientes nos perguntam muito, ok, tem o um protocolo, mas o que, que tem nesse protocolo? É, a gente tem um protocolo gigantesco aí com mais de 50 páginas, é óbvio que a gente não vai conseguir passar tudo aqui. Então, para quem quiser também, gente, só um lembrete, no site da Atlântico nosso protocolo está lá disponível para quem quiser consultar. Mas conta para o pessoal que está nos ouvindo um pouquinho, o que, que são os principais pontos aí que o hóspede vai encontrar ao se movimentar no hotel? Bom, é, como a Pri comentou, esse é um protocolo bastante extenso, bastante completo. Eu trouxe aqui, na verdade, muito mais um resumo ah, para ficar bem ilustrativo de alguns pontos de destaque com relação ao protocolo da Atlântica. Então, pegando a jornada do hóspede, né, desde a etapa de reservas, a gente teve uma preocupação, e eu acho que isso é importante ser dito, Pri, o viajante ele está acostumado a ir para os nossos hotéis e para, hotéis, é, para outros hotéis é, dentro do Brasil e no mundo. Hoje, quando o viajante chega no, no hotel, ele não encontra aquele hotel que ele conhecia pré-pandemia. Porque várias áreas do hotel não estão operacionais ou, eventualmente, ah, estão, ah, ah, vamos dizer, com uma operação diferente. Então, a gente tomou um cuidado de compartilhar com os clientes um termo. Ah, ah, Apresentando quais são as limitações de uso do hotel dentro daquele momento, para garantir que haja lisura, para garantir que haja ah, um alinhamento de expectativa antes da chegada do hóspede. A gente também se preocupou ah, com as questões né, que a gente tem visto em shopping, em restaurante, de medição de temperatura, de garantia de distanciamento e a criação da barreira acrílica no balcão de recepção, para garantir a segurança tanto do hóspede quanto dos colaboradores. Falando do apartamento, aqui a gente tem algumas mudanças importantes. Acho que a primeira delas, e muito para a segurança do colaborador, é a garantia de que o colaborador ele só entra no apartamento de um hóspede após o check-out, 24 horas após o período de check-out. E por que isso? Para garantir que partículas em suspensão dentro daquele ambiente, nesse período de 24 horas, elas sedimentam. Então a, a, o risco de transmissão pelo ar, até a OMS ontem ou anteontem soltou, de fato admitiu que o vírus ele é transmissível pelo ar, ah, então essa é uma forma da gente proteger o nosso colaborador. O Gui, só fazendo um gancho aqui. Quando a gente estiver no bloco 2, gente, essa informação que ele acabou de falar da questão das 24 horas vai ser super importante para vocês entenderem a nossa dinâmica como hotelaria em relação à ocupação. Né? Então, além dessas 24 horas que a camareira só vai entrar, nós ainda temos mais três dias, né, Gui? Para outro hóspede poder entrar. É. Então, tem essa questão da, da limpeza, da entrada no apartamento. Tem uma outra questão importante, e isso impacta diretamente o, o viajante. É, e isso, na verdade, de certa forma é até polêmico, porque gera algum desconforto para o hóspede. A gente deixa de ter nesse momento a prática de arrumação diária dos apartamentos. Então, é, é, o hóspede, a partir do momento que ele fez o check-in, aquele ambiente do, do apartamento dele só ele acessa. E essa é uma recomendação do, do, dos especialistas em saúde para dar essa tranquilidade para o hóspede de que de forma nenhuma há o risco daquele apartamento ser contaminado. Apenas hóspedes com permanência maior do que três dias no hotel podem solicitar a arrumação né, sob demanda, ah, e aí o hotel, com todos os cuidados, vai fazer essa arrumação e limpeza do apartamento. Só para, de forma muito rápida, citar alguns outros pontos que eu acho que são interessantes. No alimentos e bebidas, a gente deixa de ter aquele buffet de alto serviço, né, a gente passa a privilegiar o modelo de café da manhã à la carte. Ou mesmo servido no quarto sem nenhum custo adicional, ou o um modelo de grab and go. A gente tem algumas operações que já estão pilotando o um modelo de buffet assistido, onde você tem um funcionário servindo para que evitar as pessoas ficarem pegando os talheres de serviço. Distanciamento entre mesas, cardápio eletrônico. Falando de áreas comuns, a gente tem piscinas e academias funcionando sob reserva. Spas, saunas, brinquedotecas fechados por, é, nesse momento. O afastamento do mobiliário do lobby para permitir que né, é, é, se tenha essa segurança na interação entre os hóspedes. E falando de interação entre hóspedes, a gente tem privilegiado muito formas tecnológicas de interação com o hóspede para tirar, né, ou, ou pelo menos para garantir a agilidade do serviço sem ter necessariamente o contato é, é, humano. Só que o, o, tem o outro lado, né, Pri? A gente não pode esquecer que a essência da hotelaria é o bom atendimento, né? A cordialidade, é fazer o hóspede se sentir em casa. E eu é... acho que é o mais difícil nesse momento, acho que para todos nós hoteleiros, e dói na alma, né? Exatamente. Porque o nosso propósito sempre é serviço, sempre é estar próximo, é fazer com que o hóspede se sinta em casa. E como é difícil fazer isso com uma máscara, como é difícil fazer isso com um acrílico, como é difícil fazer isso... Distante, né? É, eu, mas eu acho que no final do dia a gente consegue, ainda que não né, é, é, com, com a proximidade física, o hóspede ele reconhece quando o, o recepcionista, mesmo de máscara, ele dá um sorriso. Ele percebe quando ele está sendo bem acolhido. Então é essa essência da hotelaria que a gente não quer perder, né, para não tornar esse momento que já é duro ainda mais difícil. Então acho que, em resumo, esse é um pouco ah, o panorama do, do, do nosso protocolo. É, e tem uma novidade que eu queria em primeira mão colocar aqui para vocês eu acho que a melhor forma da gente tangibilizar para todo mundo o que é esse novo normal né essa nova prática e como que esse protocolo ele é aplicado dentro dos nossos hotéis a gente trabalhou num vídeo ilustrativo desse protocolo que ficou pronto ontem e a gente quer em primeira mão compartilhar com todos aqui então para todos os participantes esse é o, o, o salto inicial aí desse vídeo que vai ser amplamente divulgado daqui por diante. então por favor eu queria passar o vídeo agora cuidar de cada um que confia na gente esse é o nosso propósito. Por isso, desenvolvemos o mais completo protocolo de segurança do setor hoteleiro. Como representantes das quatro maiores redes hoteleiras do mundo, Trouxemos as melhores referências internacionais para o nosso protocolo. Tivemos o cuidado de certificar nosso protocolo com o INCOR, Referência Nacional em Cardiologia e Pneumologia, e, para garantir a correta aplicação do nosso protocolo, firmamos parceria com o Biro Veritas, líder mundial na certificação de processos de qualidade. O resultado disso tudo é o Atlantica Safe and Clean Protocol, a nossa nova maneira de fazer o nosso normal, que é cuidar de você. Nosso cuidado com você começa na sua chegada. Te recebemos com tudo o que for necessário para a sua segurança: totens de álcool em gel, desinfecção de malas e controle de temperatura. Marcações no piso garantem as distâncias mínimas recomendadas entre nossos hóspedes. A recepção teve sua segurança redobrada, com a instalação de divisórias de acrílico e a utilização de equipamentos de proteção por todos os nossos colaboradores. Oferecemos também máscaras para utilização em todas as áreas comuns. Todo item é desinfectado antes de ser entregue ao hóspede. Chegou com fome? Aproveite a nossa gastronomia, em menus assinados pelos melhores chefes do país. Nossos restaurantes seguem regras rígidas de higiene para garantir a sua segurança. Agora, nossos cardápios são 100% digitais seja para pedidos feitos no seu quarto ou dentro de nossos restaurantes. O cuidado é nosso, mas a escolha é sua. Todas as áreas comuns tiveram seus procedimentos de limpeza reforçados. Os elevadores, por exemplo, são higienizados no máximo a cada duas horas. E vale lembrar: elevador cheio, aguarde o próximo ou use as escadas. A higienização dos corrimãos e escadas também foi reforçada. Antes de você entrar no seu quarto, muita coisa já foi feita para cuidar de você. O processo completo de limpeza e desinfecção do quarto se inicia somente após 24 horas da saída do último hóspede, garantindo assim a sua segurança e dos nossos colaboradores. Entrando no quarto, o selo Atlantica Safe and Clean Protocol estará presente em diversos locais. Essa é a garantia da correta aplicação do nosso protocolo de segurança em todos os pontos de contato do quarto. E o ambiente está preparado para uma nova hospedagem. Agora é só curtir a sua estada conosco. Estaremos disponíveis 100% do tempo via WhatsApp. Essa passa a ser o nosso principal meio de comunicação. Use para qualquer coisa, inclusive para pedir nosso café da manhã cortesia. Nas piscinas e áreas de lazer, Vamos garantir espaçamento maior entre cadeiras, mesas e espreguiçadeiras. Nas academias, garantir distanciamento mínimo entre os hóspedes. O normal é novo, mas o nosso cuidado não muda, só fica diferente. E essas são as novas formas de continuar cuidando de você, para que você continue confiando na gente. Pessoal, então vamos lá para a segunda parte. A gente vai começar agora com a mesa redonda. Onde a gente vai ter as perguntas dos gestores e as perguntas da Atlântica também. Então, a gente vai começar na etapa 1, que são os gestores perguntando para o Martini as dúvidas. E aí, pessoal, vocês que estão no chat, por favor, mandem as suas dúvidas, mandem as suas perguntas, as suas colocações, qualquer comentário que vocês queiram fazer, super bem-vindo. É, nós, ao final do evento, se não conseguirmos responder tudo por aqui, a gente também vai, de forma individual, responder pós-evento também. Tá bom? Nós vamos começar agora. Com a Lê perguntando para o Martini as suas dúvidas. Lê, não esqueça de desmutar o som. Oi, pessoal. Eu não sei se vocês me ouvem. Ouvimos super bem, Lê. Eu não ouço vocês. Acho que a gente está com um probleminha aqui na conexão. Nós é... te ouvimos super bem. Pode continuar. Vocês estão me ouvindo. Tá legal, legal. É, bom, a minha pergunta é basicamente, eu acho que o Guilherme já conseguiu praticamente responder, né, com, com a, a, a explicação dele sobre os protocolos de segurança e de, e de higienização dos quartos e tal, mas eu queria saber, assim, um pouco mais, né, eu queria saber como é que vocês estão garantindo que os, os colaboradores de vocês estão com as mesmas preocupações, né, é, então assim, quantas horas de treinamento vocês dedicaram a especializar os colaboradores, é, principalmente na questão da higienização né, e do distanciamento, não só dentro do hotel, mas assim é, também né, é, uma, é um aprendizado que a gente está fazendo. Né, a gente não a gente não está só exclusivamente trabalhando né, agora nesse momento, a gente está vivendo é, é, a pandemia e vivendo essa preocupação 24 horas então eles levam isso também para casa né essa esse, esse tipo de preocupação né eu queria entender um pouco mais assim como é que vocês investiram nisso muito bem bom Letícia é, obrigado pela pergunta eu acho que ela é muito apropriada é, na verdade Uh, uh, vamos dizer o nosso passo né, para garantir a aplicação do protocolo, ele começou obviamente com a criação em si do protocolo e a certificação desse protocolo. O segundo passo, que é o que você citou, é o passo do treinamento dos colaboradores. Esse treinamento ele ainda está em curso. Né? A gente já uh, já fez até aqui mais de mil horas de treinamento, somadas às horas de todos os hotéis. A gente pode garantir que cada colaborador Individualmente, ele, ele teve treinamento presencial através do seu gerente geral. Nós fizemos a qualificação de todos os gestores dos hotéis e, mais do que isso, a Atlântica ela conta com uma plataforma online de treinamento dos seus colaboradores. Então, nós temos hoje módulos específicos de treinamento para o protocolo e não só o, o treinamento geral do protocolo, mas treinamentos específicos por área de atuação dentro do hotel para garantir. É, com perfeição que a gente consiga em mais de 130 hotéis a aplicação do protocolo no detalhe ah, o que, que eu acho que é importante na verdade ah, quando a gente tomou a decisão de buscar o Biroveritas como a certificadora né, como a empresa que vai garantir a aplicação do protocolo um pouco da ideia foi exatamente esse como a gente consegue transmitir para os nossos clientes a seriedade desse trabalho como que a gente consegue garantir de que não é só um protocolo bonito para colocar no site, mas sim um protocolo que na prática está sendo aplicado? Então até uma referência, né? A gente, eu citei antes que a Atlântica tem por padrão normal, né? em anos normais, nós fazemos um ciclo de auditorias em todos os nossos hotéis. Então todos os nossos hotéis eles são visitados várias vezes ao longo do ano. E sendo que em cada disciplina, então alimentos e bebidas, a parte de padrões de marca, a parte de manutenção, cada disciplina ela é auditada em, é, em regime entre uma e duas vezes no ano, de forma, é, de forma oculta. Nesse caso do Biro Veritas, é, o contrato que nós fizemos com eles garante que cada hotel vai ser auditado no mínimo cinco vezes ao longo do próximo ano. E essa auditoria, ver de regra, ela acontece de forma não avisada. Ou seja, o hotel ele tem que estar o tempo inteiro preparado para receber essa visita. E só os hotéis que passam nesse teste do Biro Veritas é que, de fato, recebem o selo e o protocolo. Então, a gente procurou tomar o devido cuidado para garantir, de fato, que isso não fosse só um protocolo bonito, bem escrito, mas sim que fosse uh, traduzido para ação prática na ponta. É, eu acho que só complementando isso que o Guilherme está comentando, é, a gente já tinha né, na hotelaria várias empresas que fazem esse trabalho do cliente oculto, já focado em disciplinas diferentes, mas de uma maneira que não existia essa preocupação gigantesca que a gente tem hoje. Né? Então, a gente tem uma, uma auditoria normal, que a Atlântica já faz, né? que é essa que o Gui comentou duas vezes por ano, feita pela equipe corporativa. É, nós temos para as bandeiras internacionais também a auditoria de fora, vindo de. Dos Estados Unidos para cá. É, e agora, mais uma auditoria. O que eu acho mais bacana dessas auditorias é a questão de ser oculto. Porque seria muito fácil a gente avisar o hotel e falar: olha, amanhã tem uma pessoa aí. É, o hotel teria um tempo hábil para se organizar, e na verdade não, uma pessoa faz uma reserva, como se fosse um hóspede comum, é, ele vem ao hotel, ele inspeciona tudo sem o time do hotel saber, para garantir realmente essa idoneidade aí no momento da auditoria, né? É, até, Pri, só retificando uma coisa que você colocou, na verdade, no nosso ciclo normal de auditoria, a gente já conta hoje com, é, com a maior parte dessas auditorias sendo feitas por empresas de mercado. Então, por exemplo, na área de alimentos e bebidas, a empresa que faz a auditoria comum, né, ou, ou aquela todos os anos nos nossos hotéis, é a Diversei, que é uma empresa muito conhecida e muito respeitada no mercado. A gente tem para parte de padrões de marca e padrões operacionais a Crystal Standards, que é outra empresa muito renomada. Para esse trabalho do protocolo, a gente optou pelo Biroveritas por entender o próprio Biroveritas, ele tem o seu selo, o seu protocolo. Ah, e o nosso protocolo, a gente cruzou com o protocolo do Biroveritas, o nosso protocolo ele cobre absolutamente todos os pontos que estão no, no padrão do Biroveritas. Ou seja, a gente foi atrás de uma empresa especializada nesse tipo de trabalho de certificação ah, para garantir que a gente está no caminho certo. Então, acho que esse é o, essa é a grande mensagem. Lê, respondido, dúvidas? Super respondido, pessoal. Gostei muito, Guilherme. Hum. Obrigada. Obrigada. De Vamos seguir agora, gente, para a pergunta do Jefferson. Jefferson, se você puder é, chamar aí suas dúvidas, os esclarecimentos que você gostaria de ter. Claro, obrigado. Martini, é, eu gostaria de saber que investimentos em tecnologia vocês estão fazendo, para auxiliar a atingir esses novos protocolos aí de higiene e prevenção do contágio do, do COVID-19. Obrigado, Jefferson. Acho que a pergunta ela é também muito válida. É, a Atlântica, na verdade, ela vem, de, até muito antes da pandemia, a gente vem com um plano de desenvolvimento de tecnologia, ah, de fato, para sempre com vistas a melhorar a experiência do hóspede e do outro lado, né, aquilo que não aparece para o hóspede é como que a gente consegue operar de forma mais produtiva nos nossos hotéis. Então, parte desse esforço que já estava desenhado pré-pandemia é a criação de um aplicativo que vai ser, na verdade, o vamos dizer o grande canal de interação entre hóspede e hotel. Dentro desse aplicativo que está em desenvolvimento o hóspede vai ser capaz de fazer o check-in e o check-out automaticamente via aplicativo. Ele vai conseguir, nos hotéis que tiverem já adequados, e a gente tem um plano de rollout disso, ele vai usar o próprio aplicativo como a chave do apartamento. O cardápio, todos os pedidos de cardápio, todos eles vão estar contidos no menu do aplicativo. Menu de canais de TV, enfim, todas as informações úteis para o hóspede durante a jornada dele dentro do hotel vão estar contidas nesse aplicativo. É, fora isso, né? Que isso, como eu disse, é, deve estar disponível aos hóspedes até o final desse ano. Como que a gente está fazendo nesse momento? A gente tomou uma decisão no meio da crise de usar uma ferramenta que já é amplamente usada por todo mundo, que é o WhatsApp. Então, hoje, a partir do momento que o hóspede entra no hotel, a é, Toda a comunicação com ele, a gente está privilegiando o canal de WhatsApp. Ou seja, qualquer solicitação para recepção, para governança, um pedido de home service, a reserva de academia, do horário de uso de academia, tudo isso feito através da, da plataforma do WhatsApp. Só que não para aí. Na verdade, o nosso plano de tecnologia ele vai muito além. É, tem, por exemplo, uma parte que não aparece para o hóspede, mas que tem um reflexo, ah, certamente, na agilidade do serviço que a gente é capaz de prestar, que é um, um, a gente está desenvolvendo também um sistema onde toda a comunicação entre as áreas de back do hotel, né, governança, manutenção. Então vamos supor uma camareira entrou num apartamento e viu que tem alguma coisa que precisa de manutenção. Ela através desse aplicativo ela se comunica com a área de manutenção, tira uma foto da, da situação para o manutencista ir até o apartamento e rapidamente resolver o problema. Então a gente não tem a menor dúvida de que é, é, a gente tem um caminho é, é, que passa pela tecnologia é, para a gente poder ter uma operação muito mais, é, é, vamos dizer, muito mais compacta, muito mais produtiva e com uma experiência para o hóspede muito melhor. E durante a pandemia não é diferente. Então a tecnologia, sem dúvida nenhuma, ela é um enorme aliado é, para essa jornada e por esse caminho que a gente está passando. Jefferson, tudo bem? Esclareceu aí seu ponto? Sim, sim, não. muito obrigado, é bem esclarecedor, sim. É, só queria complementar que eu acho interessantíssimo, né, a gente tem uma, uma média de idade bastante baixa nos nossos profissionais e eles é, devoram qualquer coisa de tecnologia, então, é, já é, é interessante saber, né, já era uma, o ideal de vocês, agora vocês estão juntando uma coisa com a outra, que é sensacional, então... Só complementando o que o Martini comentou, que eu acho que é legal todo mundo saber, essa questão de tecnologia, gente, muito antes da pandemia, era um tema muito discutido na hotelaria, não só na Atlântica, mas no mundo todo. Várias cadeias hoteleiras eh, nos últimos anos lançaram ou estavam em desenvolvimento de marcas voltadas para ser um hotel tecnológico, né? A gente tem diversas gerações, na época dos nossos avós, o que era mais gostoso era o café da manhã é colonial e uma cama quentinha, e agora a gente tem a geração dos millennials, né? Eles querem tudo ligado à tecnologia. Então o mesmo Netflix que ele tem em casa ele quer ter no apartamento, é, a Alexa que ele tem em casa ele quer ter dentro do hotel. É, toda a estrutura hoje de tecnologia é, é muito forte, né? A gente vê em todas as pesquisas com os hóspedes que o quanto subiu a importância de se ter uma boa conexão de internet que anos atrás ninguém se preocupava, né? Então isso é uma tendência que já estava acontecendo e acho que com a pandemia isso só se acelera, né? Guilherme? É, Pri, acho que só pegando o gancho, né? Eu acho que tem muita novidade tecnológica que vai aparecer nos hotéis nos próximos meses e nos próximos anos. Acho que a pandemia ela tem um efeito de catalisar, de fazer esse processo acontecer mais rápido. Então, o que eu posso dizer para os nossos clientes é: esperem, aguardem que muito em breve vocês vão começar a ver soluções tecnológicas durante a experiência do hóspede que vão transformar, de fato a forma do hóspede utilizar e ocupar a, a, o hotel enquanto ele, ele permanece ali. Né? Vamos lá, então. A próxima pergunta, a Letícia tem mais uma, uma pergunta para fazer. Lê, se você já estiver aí online com a gente, se você puder entrar com a sua próxima pergunta. Você nos escuta bem? Agora escuta. Ótimo. Estou escutando vocês, que bom. É, bom, a minha próxima pergunta é, assim, em relação a... a... Nossas empresas, né, em relação a vocês, o que que vocês entendem, né, que deve ser considerado, né, ao determinar as novas e mais restritas políticas de viagem quando se trata de hospedagem, né, ah, como que um hotel deve prover para garantir a segurança do viajante para que a Vale mantenha esse hotel na lista de preferenciais? É uma uma preocupação nossa, né. É, nesse, nesse momento que a gente já está pensando no novo normal, na volta de viagens, é, como que a gente garante que os hotéis escolhidos por nós, pela Vale, são hotéis que têm todo um, um protocolo de segurança? Né? Então, o que, que a gente deve pedir? Né? Me ajudem aí a, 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 a gente fazer esse, esse protocolo do novo normal para dentro da empresa. O que, Letícia, que vocês entendem que é o importante? Excelente pergunta. É, ainda que ela não seja uma pergunta tão simples de responder, na verdade tem um jeito muito simples de responder. É, o melhor jeito que a Vale pode fazer é garantindo que seus hóspedes só fiquem em hotéis da Atlântica. Mas como eu sei que isso <laughs> nem sempre é possível, é, eu acho que se eu pudesse dar um, uma dica, um conselho, é, e, e, e isso, e esse conselho ele vem muito do que nós interagimos e do que a gente Está entendendo do que está acontecendo com essas redes que a gente representa no Brasil, no exterior. A tendência do que a gente vê no mercado corporativo são as grandes empresas que têm políticas mais rígidas de viagem e etc., buscarem hotéis ou redes de hotéis que ofereçam uma, uma tranquilidade, né, uma garantia de que o, o que tem que ser feito nesse momento está sendo feito. Eu vou até. Pegar um gancho do que certamente a gente vai falar para frente, uh, eu acho que todo mundo já ouviu que o barato sai caro. Né? E a gente vê, uh, e é natural num período de crise, em qualquer crise, que haja uma tendência de, bom, quando tem menos uh, demanda para o mercado, os hoteleiros começarem a entrar numa guerra de preço e cair tarifa. Isso é um perigo nesse momento. Por quê? Como eu falei, ter um protocolo sério, ter um protocolo uh, uh, que garanta que a. Uh, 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 a ação ela esteja correta na ponta, isso custa. Né? A Atlântica está investindo mais de um milhão de reais para garantir a criação do protocolo, a aplicação, auditorias e etc. Então, a dica que eu daria para a Vale para as outras empresas que têm uma área de viagens organizadas, têm uma política e etc., é busquem sempre essa referência, o protocolo ele não é, de novo, ele não é um quadro bonito na parede. Ele é uma série de procedimentos, é a garantia de aplicação desses procedimentos no dia a dia e na realidade do hotel. É, eu acho que nesse momento, assim, a, a, a melhor coisa, a melhor dica é buscar aquela referência, buscar aqueles hotéis que de fato ah, ah, trazem para vocês ah, que traduzam maior segurança. Ah, eu não tenho dúvida de que nesse cenário Hotéis independentes, hotéis que não fazem parte de rede, vão ter mais dificuldade, porque como eu falei, criar um protocolo, se associar a esse protocolo e garantir a execução, não é fácil, não é barato e não é rápido. Então, é, é, mais de novo, isso não quer dizer que um hotel independente não tenha capacidade de receber é, hóspedes corporativos. O que eu digo sim é, é falando da, da, da parte que a gente controla nos hotéis da Atlântica o hóspede ele certamente pode ir tranquilo porque ele está sendo respaldado por esse protocolo e só para terminar eu acho que tem um ponto fundamental que é a gente tem uma equipe corporativa enorme na rua nossa maior equipe da hotelaria no Brasil é, comercial ela é da Atlântica a, a, e esse canal de comunicação entre cliente e administradora ele é fundamental para que a gente tenha o feedback dos viajantes de vocês. Então, a qualquer momento que um viajante apontar que teve alguma coisa que gerou desconforto, de que ele não concorda que o quarto dele não é mais arrumado todo dia, é importante a gente ter esse feedback de vocês, porque na medida do que for possível adaptar dentro da norma científica, a gente está aberto a esse feedback. Então, eu acho que isso também não deixa de ser importante. Esse canal aberto de comunicação entre o cliente e o prestador de serviço. E a Atlântica ela vai ter essa postura daqui até o final da pandemia e depois como já é característica nossa, de sempre estar com o ouvido bastante aberto para ouvir os comentários de vocês. É, a gente não tinha falado disso antes, mas isso que o, o Guilherme falou agora é importante a gente ressaltar, não só com você, Lei Jefferson, que estão com a gente, mas com todos os gestores e clientes que estão com a gente aí na live. Muitos clientes nossos, já antes da pandemia, e tinham uma, uma normativa interna da empresa de ter uma avaliação, né? Para o hóspede. É, e isso nem sempre chega para a gente como hoteleiro, né? A gente tem a nossa avaliação que a gente manda para os nossos hóspedes, que eles respondem se querem ou não, mas muitas empresas têm a própria avaliação que corre com os funcionários quando eles estão em viagem. Se o hotel foi legal, se o, a, a, a parte toda da, da companhia aérea. Então, nesse momento, para a gente é muito rico receber esses feedbacks. Então, se vocês que estão aí nos ouvindo tiverem esse tipo de avaliação, e chegar alguma coisa voltada à hotelaria, compartilhem conosco. Acho que a gente tem que se ajudar nesse momento e entender talvez o que não ficou claro para o hóspede ou que está desconfortável para o hóspede. Que talvez a gente possa, dentro do protocolo, criar uma nova situação. É, né? e, e, Pri, acho que tem uma, uma questão que é: podem ter certeza, nós hoteleiros, a gente adora acolher, a gente adora prestar serviço, a gente tem isso no, no nosso DNA, no nosso sangue. E se nesse momento a gente tem que limitar algumas ações dentro do hotel, são na verdade isso acontece para a segurança do próprio viajante. Então é, é, volto a dizer, por exemplo, a questão da arrumação diária do quarto de não acontecer nesse momento. Isso é claro que é desconfortável. Todo mundo gosta de chegar e ver a cama arrumada, ver o quarto impecável como se tivesse acabado de ser limpo. Mas a nossa preocupação ela sempre é como que a gente garante que o hóspede entenda. Que aquele, aquela área, o apartamento dele, seja uma área 100% segura para ele. E a melhor forma de garantir isso é garantindo que só ele acesse o apartamento durante a estadia. Então, é, é, é esse tipo de feedback, esse, esse tipo de, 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 de canal, de comunicação entre cliente e prestador de serviço, que eu acho que é muito importante a gente ter o tempo inteiro. A, a, a funcionando né, nas duas vias. Uhum. E só para finalizar, é isso que você comentou dessa sua preocupação, né? Como eu, como gestor de viagens, posso garantir? Com o nosso olhar do comercial, é, a gente sabe que tanto vocês como a Vale, como muitos outros gestores que nos escutam aqui, vocês têm uma demanda não só para grandes capitais. Né? É fácil você achar um hotel com protocolo em São Paulo, é fácil você achar um hotel com protocolo no Rio, mas quando a gente fala de cidades secundárias, a gente sabe que tem muitas empresas que usam pousadas, que usam um outro tipo de hotelaria. Então. É, sim existe essa preocupação enorme e contem com a gente, os nossos hotéis em regiões secundárias todos eles estão seguindo o protocolo é, e eu acho que a gente tem que ter esse cuidado mesmo na escolha é, como gestor em saber quem que vocês estão colocando no, no, no diretório de vocês, tá bom? Gente, eu queria fazer um, só um corte aqui que é uma notícia muito boa. É, nós chegamos a bater mil pessoas na live, é, a gente não imaginava que ia ser tão sucesso assim, então queria agradecer de coração, todo mundo que está ouvindo a gente aí. E a gente está contando que vocês estejam gostando bastante. Obrigada. Vamos seguir agora aqui, então, gente. Eu queria compartilhar com vocês, pessoal, se vocês puderem subir para quem nos assiste à pesquisa, é, as pessoas, quando se inscreveram no, nossa, no nosso fórum, a gente quis rodar uma pesquisa para confrontar a nossa percepção com a percepção dos gestores que estão aqui com a gente e vocês que estão aí nos ouvindo. Então, a primeira pergunta que a gente queria entender é: se todo mundo correu e se preocupou como nós em criar um protocolo. Né? Nós somos uma empresa de hotelaria, a gente tem que garantir isso, mas o que a gente achou muito legal é que todas as empresas, a gente viu. Claro, isso na pesquisa, a grande preocupação, independente ou não de ser uma empresa ligada ao turismo, é, as empresas criaram protocolos para poder abrir o escritório, as, as empresas criaram protocolos para garantir uma segurança para o seu funcionário. Então, a gente vê aqui quase 50% das pessoas que responderam sim, a empresa criou em tão pouco tempo um novo protocolo que não existia, e os demais ou estão seguindo de um fornecedor, ou então estão em desenvolvimento. Então, isso é. Muito legal ver que essa preocupação é geral. Né? Vamos para o próximo agora. A gente vai inverter a mesa redonda. Agora é o ao contrário. Né? Então a gente teve os gestores perguntando para a gente e agora a gente vai fazer as nossas perguntas como hotelaria para esses gestores que estão aqui com a gente, para a gente saber onde a gente pode melhorar, onde a gente pode fazer diferente. Vamos lá? Bom, vamos lá. Letícia, então, é, eu acho que a, a primeira pergunta, sem dúvida nenhuma, ela é. Ela, ela não deixa de ser uma provocação. A gente já sabe a resposta, mas a gente quer ouvir isso de vocês. A pandemia, ela o quanto que ela aumentou a importância do gestor de viagens e da área de viagens dentro das empresas no tocante a essa questão de garantir segurança e etc. Qual é a visão de vocês e da Vale da importância que a área de viagens dentro da, da, da empresa ganhou dentro da pandemia? Olha, Guilherme, é, eu não tenho a menor dúvida né, do quanto a gente se tornou uma área ainda mais importante né, é, para dentro da empresa. A Vale é uma empresa que viaja muito, né, nós temos operações em diversos países e também estamos espalhados no, no, no Brasil em diversas cidades cidades muito pequenas, cidades médias. É, enfim ao longo de, da ferrovia a gente está a gente tem é, é, uma quantidade de viagens que realmente é difícil de comparar com outras empresas é, e, e nesse momento uma pergunta muito recorrente tem sido para nós né é, vem cá quando é que a gente pode começar a viajar novamente é, como que eu me sinto, como que eu garanto né, que, que eu vou viajar e eu não vou ter problemas durante a viagem, eu não vou ter, eu não quero correr riscos, é, eu, não, eu, não, eu não me sinto confortável em viajar ainda. É, a gente tem ouvido diversas pessoas vindo a nós, nos procurando com, com esse tipo de preocupação. Né? É, e aí, eu acho que sim, a, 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 o nosso papel é super importante. É importante eu estar aqui hoje ouvindo vocês né, para trazer para dentro da Vale e para né, todo mundo que está ouvindo aqui, né, levar para dentro da empresa essa percepção: gente, é seguro voltar a viajar. Né? As companhias aéreas estão preocupadas, também estão fazendo o seu papel. Os hotéis estão fazendo o seu papel, é, cuidando da, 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 das pessoas enquanto estão lá dentro, né? E, e eu não tenho a menor dúvida, né, de que é, um, um dos principais assuntos que se fala desde que começou a pandemia é justamente é, a questão da viagem, né? A questão de é, a primeira coisa que parou foram as viagens, né? A primeira coisa que, que aconteceu foi que as viagens pararam, né? Muitos países ainda estão fechados, nós mesmos ainda estamos proibidos de viajar para determinadas localidades. É, e, e, e é um assunto super recorrente, né? Não só as viagens a trabalho, como as viagens... É, é, particulares, enfim, para férias, turismo como um todo. Então, eu acho que o papel do gestor de viagens de estar tá em contato com os fornecedores, em contato com outros gestores de viagens, com o mercado como um todo, para entender né, o que está sendo feito e levar essa, essa tranquilidade né, é, para dentro da empresa, é muito importante nesse momento. Muito bom. É, eu acho que uh, uh, até vou, vou pegar um gancho na, na, na tua colocação, Letícia, que, que eu acho que faz muito sentido e, e é uma feliz coincidência também. Uh, a Atlântica, já há mais de, mais de um ano, ela reviu a sua missão, o seu propósito. E o propósito da Atlântica, como o Léo comentou no começo da live, é cuidar de cada um que confia na gente. E acho que mais do que nunca. Esse é um momento onde a confiança de lado a lado ela tem que estar é, acima de tudo. Né? É, então, a transparência, esse canal de comunicação aberto e a gente, do lado de cá, do lado do, dos hoteleiros a gente não tem a menor dúvida da relevância e da importância do papel dos gestores de viagem a, nesse processo, até de transmitir esse conforto para a pessoa que, por ocasião de trabalho, tenha que viajar e se deslocar. Então não tenha dúvida de que essa é a grande preocupação que a gente vai dormir e acorda todo dia e trabalha durante o dia todo, pensando em como que a gente pode transmitir essa tranquilidade para as pessoas poderem voltar à sua atividade de viagem, enfim, tocar a vida como ela era antes da pandemia. Obrigada, gente. Vamos agora Legal. mostrar uma pesquisa que a gente fez é, também pouco antes aqui nas inscrições, que falava exatamente sobre isso, que a gente queria entender como que estava esse feeling aí para o trade todo, né? Esse... Houve uma movimentação dessa importância do papel do gestor e, obviamente, como a gente já imaginava, né, 80% das pessoas responderam que sim. Em vários fóruns que eu fui né, nesses últimos anos todos aí de hotelaria, sempre existia essa preocupação: né, será que o C-level da empresa está preocupado com viagens? Porque a maioria das empresas não é o core business, né? viagens é um braço do que a empresa faz. E a gente percebeu. De forma muito rápida, né, o se level das empresas sim se preocupando. Né? O CEO, o vice-presidente, precisaria entender como que ele ia conduzir a parte de viagens e garantir essa segurança para o seu, seu funcionário. Então, nada mais natural de que ganhasse essa, essa super importância aí. Vamos para a próxima pergunta agora, que é vamos, direcionada ao Jefferson. Vamos lá. Jefferson, é, bom, a UI, a, a gente sabe é uma empresa global, você mesmo falou aqui na sua apresentação. Ah, e como tal, como que, o que, que você pode contar para a gente de como que está esse processo de retomada das viagens da empresa, ah, olhando, né, não só para o Brasil, mas para os outros países onde você tem atuação direta, não só a questão da retomada de viagens, mas se vocês estão adotando algum protocolo, ah, se tem algum tipo de recomendação especial para os viajantes, a gente queria te ouvir um pouquinho nesse respeito. Claro, o Martin. Bom, vamos lá. É, na EY, foi criado um projeto né, chamado Return to Office. Né? Então, é, esse projeto basicamente é, um, é formado por um time multidisciplinar. Né? Então, a gente tem várias áreas que, que participam. Viagens é, é uma área que colabora também para isso. É, e o objetivo desse grupo, né, a gente já lançou um, um, um guia né, chamado um playbook. Né? Então, esse playbook ele tem várias informações para os profissionais. É, pensando no retorno para o escritório, né? E abrange viagens junto. Então, basicamente o que a gente tem definido são, assim, a gente vai. Isso, assim, a gente está falando de, isso é, é por região, né? Então a gente tem aqui na América Latina Sul é, é, algumas coisas específicas. Isso muda para América do Norte e, e por aí vai. Mas a gente tem basicamente uma definição de três, três estágios. É, e esses estágios eles vão, né, assim como a gente tem aqui em São Paulo, por exemplo, né, uma definição de cores, de se está se é, tá ok ou não em relação ao Covid. Então a gente tem essas definições por cidade onde a gente tem escritório. É, então na fase 1 a gente tem um retorno é, possibilitado de 10, é, possível de 10%, pessoas, 10 das pessoas no escritório. Isso quando vai para a fase 2 é para 25%, depois na fase 3 50%. E saindo da fase 3, a gente está né, de volta ao normal, vamos dizer assim. Isso é para o retorno para o escritório. É, quando a gente fala em viagem, a gente segue também essas três, essas três fases. Né? Então, é, na fase 1, a gente já permite uma, as viagens, é, só que a gente tem uma restrição bastante grande. A gente, tá, a gente, tá, a gente é, pede uma, que, que as pessoas, que os líderes dos projetos... É, passem por um checklist bastante, bastante rigoroso, né? tem bastante, várias informações sobre clientes, sobre esse tal que na, na cidade de origem, na cidade de destino, é, e eles têm que seguir todo essa, esse checklist de segurança, que inclui também a parte de viagens, então, né? e pedir uma aprovação do nosso líder regional, isso né? na, na primeira fase. Depois vai, o protocolo ele não muda, né? com relação às restrições, mas ele vai, vai ficando mais, mais fácil as aprovações, tá? vai tão, não é tão rígido assim. É, então, assim, a gente, a gente questiona né, nesse checklist também, primeiro, uma, uma possibilidade de se não é possível é, trocar essa viagem por uma, por uma reunião virtual. Né, isso também é sempre baixo bastante nessa tecla. É, e a gente, claro, junto com isso, aí, a gente tenta informar da melhor forma possível as pessoas que vão viajar para os destinos, para onde ela vai, que, que, esse protocolo de segurança que vocês estão falando bastante. Então, a gente busca. É, ter toda a informação, o que os nossos parceiros, o que os nossos fornecedores estão fazendo, para passar para esses, para os nossos viajantes, para que eles possam se certificar também. Porque o hotel, é, o aéreo, são partes né de uma viagem. Né? Então, quando você fala em sair da sua casa para ir para uma outra cidade, tudo tem tem várias fases envolvidas. Então, a gente tenta, dentro do, do, da parte de travel, é, fornecer o máximo possível de informações para que nesse checklist seja, é, né, a gente diminua o máximo possível. O risco de, alguma, de algum problema, né, de estar exposto ao vírus. Claro que 100% a gente nunca vai estar, mas então o nosso trabalho aí é tentar, através dessas normas, aí, desse, desse protocolo todo que a gente tem internamente, é, diminuir o risco que os funcionários têm quando, quando vão viajar. Muito bom. Jefferson, obrigado. Acho que foi uma aula aí para a gente, né? nada como uma mega empresa estruturada para com o tal que vocês estão fazendo é, o pessoal do chat gente se vocês tiverem dúvidas também que o Jefferson possa ou a Letícia complementar com a gente aqui manda para gente e a gente vai passar agora uma pesquisa que tem a ver com isso que a gente falou agora né que é a retomada de viagens tá que é o que o pessoal aí que está assistindo, a gente respondeu. Então, a gente está. 41 pessoas ainda estão com as empresas com viagens suspensas. Nós temos 37% somente viagens emergenciais. 14% volta somente no último trimestre. 4% em 2021. E os nossos clientes lindos e amados que não pararam de viajar. Né? Então, acho que tem muito a ver com isso. O pessoal que estiver aí no chat quiser também. É, trazer mais dúvidas, a gente vai ao longo da live aí respondendo também. Tá bom, uma dúvida, né? Tanto de quem viaja, como do gestor de viagens, como da agência de viagens. É, quem enviou para gente foi a Aline Felga, da AXA Seguros. A pergunta dela é: Qual que é a tratativa quando a gente, na nota do check-in, um hóspede chega e ele tá com febre? Eu acho que o gestor fica preocupado se a gente vai mandar esse cara embora, como a gente vai assistir essa pessoa. Como hoje o nosso time Atlântica, o nosso gerente geral, a recepção dos nossos hotéis é, conduz uma situação dessa? Excelente pergunta, obrigado, Aline, pela pela colocação. Acho que na verdade essa é uma dúvida não só de viajantes corporativos, mas também do viajante comum, né, da, das pessoas que vão a lazer, com família. Ah, e, e aqui, na verdade, é, é um, um caminho que a gente não tem muita alternativa. Se no processo de medição de temperatura esse hóspede for detectado com uma temperatura ah, ah, que se caracterize como febre, ah, o que o procedimento e a orientação para a equipe dos hotéis é ah, orientar esse hóspede a procurar um serviço de saúde e a gente não autoriza a entrada do hóspede no hotel. Parece uma medida dura, mas se a gente for analisar do outro lado, ah, não seria justo? Com os demais uh, hóspedes do hotel e com os colaboradores, a exposição a uma pessoa que potencialmente possa, naquele momento, uh, contaminar. Aí alguém pode dizer: mas espera aí, a gente está cansado de ouvir que, uh, uh, na verdade, você tem uma, uma etapa da doença onde a pessoa ela é assintomática e ela pode ainda assim estar tá transmitindo. De fato, uh, por isso é que a gente adota no nosso protocolo. Todas essas medidas né, de distanciamento, de higienização e tudo mais. Então, por premissa, é como se a gente considerasse que todo hóspede ou, e todo colaborador potencialmente pode ser um transmissor. Agora, quando a gente tem um hóspede que no check-in ele já se caracteriza com uma temperatura é, de febre, aí a nossa orientação é não permitir a entrada do hóspede. Obviamente que a gente vai dar todo apoio para essa pessoa para buscar o serviço médico ou mesmo para buscar a, forma, a melhor forma de, de retornar até a sua casa até o seu até a sua origem né de, de viagens mas sempre na, na na pensando em zelar pela saúde dessa pessoa e obviamente pela saúde dos demais hóspedes e colaboradores então esse é o caminho que a gente tem seguido Maravilha. Vamos pegar mais uma pergunta aqui do chat. Quem mandou para a gente foi a Mayara Silva. Ela não identificou a empresa, mas a dúvida dela a gente achou super legal trazer. Que é dentro desse protocolo a gente falou bastante de hospedagem, né? Existe alguma normativa específica para a realização de eventos? Até quando as medidas do protocolo serão aplicadas? Bom, na verdade eu vou quebrar a resposta em duas aqui. É, vou começar pelo fim. As medidas do protocolo, do Atlantic Safe and Clean Protocol, elas vão valer, na verdade, até o momento em que a gente entender que, de fato, a gente voltou à normalidade da vida. Então, daqui até lá, certamente a gente vai continuar adotando essas medidas. A gente, naturalmente, que isso não é estanque, a gente vai avaliando ao longo do tempo, qual, ah, ah, que tipos de medidas a gente pode ir flexibilizando? Então, por exemplo, uso de spa, uso de sauna, uso de brinquedoteca. A gente pode ir liberando ao longo do tempo, de acordo com o cenário da pandemia, ah, mas certamente que ah, ah, talvez, né, e muito do que a gente ouve falar, talvez de fato a gente só retorne a esse momento quando de fato houver uma vacina ou um remédio que garanta ah, ah, o controle dessa pandemia. A outra, a primeira parte da pergunta relacionada a segmento de eventos. Eu acho que queria agradecer também pela pergunta da Mayara. É, sim, a Atlântica preparou um capítulo do protocolo direcionado para a área de eventos. E aqui eu queria, eu não trouxe nenhum material, mas eu queria só comentar alguns detalhes. É, esse protocolo ele ele é complementar ao protocolo de hospedagem. Mas, basicamente, o tipo de cuidado que a gente toma ele é muito semelhante. Então, por exemplo, dentro de uma sala que anteriormente é, a gente poderia comportar, por exemplo, 500 pessoas, talvez hoje a gente só seja capaz de comportar 200 pessoas. E por quê? Porque a gente está garantindo um distanciamento mínimo de um metro e meio entre as pessoas, ah, que é a, a distância recomendada pelos, pelos especialistas para garantir, a, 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 vamos dizer, o menor risco de contágio. Obrigatoriamente, as pessoas têm que usar máscara. Né? A gente não permite o acesso e a permanência dentro de, de áreas de eventos sem máscara. Também na área é, de foyer de eventos, né? do, do lobby das salas de eventos. A gente também, a, na medida do possível, a gente é, pre, preferencialmente, a gente tirou o mobiliário né, para garantir uma, uma circulação e uma permanência com mais espaço para todo mundo. A parte de serviço de alimentos e bebidas, toda individualizada, né, para evitar também a, a, a lugares onde as pessoas, ao mesmo tempo, possam estar ali servindo. Enfim, eu acho que são medidas é, na linha desse, dessas que eu contei com relação ao protocolo de hospedagem, mas que no final do dia visam, novamente, a proteção. A, a, de cada uma das pessoas. Importante dizer, Pri, na verdade a Atlântica é uma entusiasta desse formato de evento aqui. A gente É claro que um dia os grandes eventos vão voltar, um dia os, os grandes eventos presenciais, é, mas enquanto a gente está vivendo essa etapa de, né, de adaptação a esse novo normal, essa modalidade de evento que a gente está fazendo aqui, parte presencial e uma parte relevante remota, a gente não tem a menor dúvida de que. É o que vai garantir as empresas para que elas continuem tocando os seus negócios, continuem se comunicando com os seus clientes, com os seus fornecedores, com os seus funcionários, de uma forma efetiva. Então a gente está muito animado e preparado nos nossos hotéis para atender os nossos clientes nesse formato. Gente, queria agradecer aí demais o bloco um. Acho que foram muitas perguntas que a gente recebeu pelo chat. É, várias perguntas, todas elas vão ser respondidas. A gente gostaria de passar o dia aqui respondendo, mas a gente não vai ter esse tempo, então a gente vai encerrar agora o bloco 1. Um. Mas as perguntas vão ser respondidas. Se vocês tiverem outras perguntas relacionadas a essa parte operacional do protocolo, podem mandar que nós iremos responder após a live. Queria agradecer demais, né? a gente sabe que o seu tempo é ouro, é, e foi muito bom ter você aqui com a gente hoje, então queria agradecer demais. Martirinho. Imagina, Pri, eu que agradeço, agradeço a toda a equipe que organizou esse evento, a audiência né, incrível da, da, dessa live, ah, e podem, eu, acho que o recado final é. Podem ter certeza de que a gente está se empenhando muito para uh, poder transmitir para os nossos clientes essa tranquilidade de que aqui eles vão ser muito bem recebidos e de uma forma muito segura. Então é isso, parabéns pelo evento e sucesso aqui na, na continuidade dele. Eu que agradeço, obrigada. Gente, agora a gente tem mais novidades, né? A gente vem para o break, depois nós começamos o bloco 2, com toda a parte que nós vamos ter de negociação, tendências de mercado. É, e a gente vai ter esse break focado para eventos, que acho que tem tudo a ver com a pergunta que a Mayara mandou para a gente ali, né? Então a ideia é a gente poder contar um pouco para quem está aqui com a gente o que, que é esse evento híbrido. Então, vamos para o break. Oi, Pri. Oi, Léo. Deixa eu atrapalhar um pouco aqui a sequência do seu evento aí, mas eu preciso de uma ajuda. Diga lá. A gente bateu mais de a gente bateu 1.300 pessoas já conectadas no evento. Uau, eu meu, não sabia do número ainda. É, e meu WhatsApp tá bombando aqui. Tem duas coisas que a gente precisa novamente. Você precisa passar o vídeo novamente e você precisa mostrar para as pessoas como é que é o bastidor desse evento. Tá então, bom. por favor, dá um jeito de encaixar essas duas coisas novamente aí nas nossas agendas. Então, vamos fazer, quem sabe faz ao vivo, né? 30 segundos do Faustão aqui. É, a gente acha que pode colocar o vídeo talvez no final, né? Eu vou colocar minha máscara, Léo, porque seguindo o protocolo, nós não podemos andar sem máscara de jeito nenhum. A gente estava aqui no palco porque a gente estava numa distância de dois metros, mas como você me pediu para circular aqui, é, a gente vai fazer de forma bem interativa para quem estiver andando aqui nos bastidores do evento. Peço desculpa se a imagem não ficar 100%. A gente está improvisando aqui com o pessoal da técnica aqui atrás. A gente vai filmar com o celular para vocês conseguirem ver os bastidores e se vocês puderem comentar aí no chat o que, que vocês estão achando, tá bom? Só um minutinho, gente. Bom, gente, vamos lá então. Essa missão que o chefe me deu aqui no meio do. Do evento. Queria mostrar para vocês, Carol, você está conseguindo me ver aqui? pessoal de, de fora me vê, me escuta bem? Tudo bem? Queria mostrar algumas coisas que foram super legais que a gente trouxe aqui para o evento. É, primeira coisa, a gente, esse totem aqui que a Giga trouxe pra gente é uma das coisas que a gente está implementando em evento. A gente tinha o totem normal antes, mas ele não tinha essa parte de baixo, que é a parte do álcool gel. Então a pessoa ativa com o pé, não tem nenhum ponto de contato, ela já entra na sala de evento. Já tudo certinho, a gente vai ter a medição de temperatura, distanciamento. Segunda coisa que a gente queria mostrar para vocês, que muitos clientes tinham me perguntado, e eu vou confessar que nem eu tinha visto ainda o via cores, é a parte de alimentação de eventos. A gente tem aqui no Radisson Vila Olímpia o Badebeck, que é o nosso parceiro da parte de alimentos. Ele abriu o restaurante essa semana e olha que lindo a, a apresentação deles na questão do coffee break. Ele não está aqui, gente, com a parte da do Coffee Break está fechado, porque a gente queria mostrar para vocês. Então nós temos três tipos de Coffee Break agora. O primeiro deles é o que a gente chama do kit. Então isso vai ser individualizado para cada participante do evento. né? Então ele recebe tudo empacotadinho. É, isso não vem aberto, assim óbvio, ele vem dentro do kit fechadinho e embalado. Nós temos uma segunda opção que é o Coffee Break empratado. Olha que linda a composição, a apresentação. Ele também vem, né, com filme, com tudo protegido direitinho. E a gente indica muito esse daqui para eventos VIPs, para eventos com poucas pessoas. Aqui seria uma sugestão, né, de entrega de pão de queijo individual. E o terceiro que a gente não tem aqui ainda hoje para mostrar, que foi o que o Martini comentou também do café da manhã, que também vai ter o coffee break assistido, que nada mais é do que um balcão, né, um buffet. Ele está sendo todo isolado com acrílico ou vidro. E existe um funcionário do Badebeck que faz, ele serve, né, com todos os EPIs necessários para as pessoas terem segurança. Essa parte aqui de alimentação eu achei demais, gente. Aqui eu queria mostrar para vocês toda a parte do back que a gente tá aqui, que está aparecendo a Central Globo de Jornalismo. Meninos, deem um oi. Aqui, gente, é toda a estrutura que a gente tem do telão de LED, né? Então esse telão gigante que está aqui para vocês. Vem comigo, Carol. Aqui a gente tem toda a parte de streaming. Então, gente, para a gente conseguir conectar tudo que está plugado com a gente aqui hoje, é quem tá ao vivo, quem tá no Zoom, quem tá no Vimeo. Então, tem toda essa estrutura, milhares de fios, cabos e conexões. A gente tem aqui é, a estrutura do pessoal da Atlântica. E aqui os meninos não menos importantes, som e vídeo, que estão aqui com a gente também. Eu vou voltar aqui, gente, para mostrar para vocês a parte de. Das cadeiras, né? A gente tem uma turminha bem pequena, porque a gente não pode ter muita gente em sala, mas a gente está aqui com as cadeiras em distanciamento, né? Então a gente não pode ter mais lado a lado as cadeiras. Milhares de câmeras aqui filmando a gente. E aqui, gente, para terminar, a cabine de tradução simultânea. É, a gente está com uma sala 2, para quem quiser assistir de fora, né? Então, em outras línguas também, isso pode ser contratado nesses eventos agora híbridos. E é muito o que o Martini falou: a gente acredita muito nesse tipo de evento e a gente acha que é o que vai acontecer. Então, ter poucas pessoas aqui de forma presencial, mas muitas pessoas de forma online, podendo estar o mundo todo plugado. Né? É, deu para ver aí um pouquinho, Léo? Gostou? Você está sem som. Acho que o seu mute está aí. Pessoal do chat gostou? Sim. Está ótimo. Ado adorei a parte do coffee break, viu, Pri? Ah, eu também. É o que eu mais gosto. Gente, vamos lá. É, eu queria também mostrar para vocês aqui, que é o que já estava no nosso script. É, mostrar um vídeo rápido da Giga que mostra exatamente os bastidores desse produto que foi montado pela Giga aqui. Isso pode ser personalizado para o seu evento, para o seu hotel. Né? Então a gente tem hoteleiros aí assistindo a live, e eles podem proporcionar isso em todos os nossos hotéis da Atlântica, podem proporcionar em outros hotéis. Você que é cliente, se você quer entender um pouco melhor também sobre isso, é, vou até tirar a máscara agora, a gente, porque eu já estou aqui no palco. É, se você quiser entender um pouco mais também sobre essa estrutura, é, venham. Né, a gente, além de hoje, nós vamos ter mais dois dias com essa estrutura gigantesca montada aqui. Então, tanto o hotel quanto a Giga convida vocês que estão aí nos ouvindo. A gente tem cliente do Brasil todo, mas quem está em São Paulo se sente seguro e quiser vir conhecer essa estrutura, ela vai ficar montada quinta e sexta aqui com o pessoal da Giga para tirar dúvidas, para entender como funciona, para ver de pertinho, porque realmente é uma coisa gigantesca. Tá bom? É, então, vou chamar agora o vídeo. Por favor, pessoal da técnica, solte o vídeo aí para a gente poder entender um pouco o making-off aí do evento. convidar agora que já está aqui conosco o Luiz e o Wesley da Giga, eles vão contar um pouquinho para vocês o que é a Giga e o que eles têm de novidade aí para atender a gente em eventos nessa pandemia. Obrigado Priscila, bom pessoal, muito boa tarde, eu sou o Wesley, eu estou acompanhado do Luiz aqui, vamos tarde, apresentar um pouco para vocês da Giga. Tá? É, vocês já estão conseguindo é, aproveitar todo esse evento com essa questão de streaming, estúdio híbrido, virtual. Então, eu vou passar um pouco para vocês para contar nossa breve história. Nós estamos no mercado há mais de 16 anos. Tá? Temos algumas filiais espalhadas em todo o Brasil. Isso, para a gente, é muito importante, porque nós geramos uma capilaridade de atendimento visto por poucas empresas no Brasil. Estamos presentes em São Paulo, Curitiba, onde fica a nossa matriz, Joinville, Balneário Camboriú, Florianópolis e Brasília. Tá? E nós estamos nesse momento mais cautelosos por causa da pandemia, mas mesmo assim estamos trabalhando arduamente para prover tecnologias e, e tudo isso que vocês estão presenciando durante essa live. Luiz, conta um pouco para a gente o que, que a gente preparou para o pessoal ao longo desse tempo. É isso aí. Bom, então boa tarde mais uma vez a todos, né? Obrigado pela, pela oportunidade. 2020 está sendo, como a gente tem visto nas redes sociais aí, aquele jogo de um mande, né? Como é difícil passar das fases do jogo, né? Mas a gente vai vencer, porque nos filmes a gente também vence. E é o que a gente vem fazendo na giga. Então, a gente começou o ano, assim como todos vocês, com uma série de planos pessoais, profissionais, e a gente está fazendo muito. Para que a gente consiga manter os nossos planos de investimento, de crescimento, desenvolvimento e etc. E uma das nossas conquistas para esse ano, que a gente manteve no nosso portfólio e que nós já estamos integrando, entregando, é justamente um núcleo de desenvolvimento de tecnologias para eventos. A primeira entrega a gente até já fez. É a plataforma que vocês utilizaram para se inscrever neste evento e na qual vocês estão navegando agora. Só que ela é só um pedaço do que a gente é capaz de fazer por vocês, porque a gente ainda tem toda a parte de oferta de estandes virtuais, um lobby 3D, onde você pode navegar dentro desses estandes, uh, captura de leads, as pessoas que querem falar com você, falar com os parceiros, etc. Então, tem várias outras coisas e a gente está, obviamente, extremamente disposto a mostrar para vocês tudo que essa nova tecnologia da Giga pode fazer. Essa é a nossa primeira entrega. E outra coisa bastante interessante, que acho que vale a pena mencionar, é que vocês viram que a gente tem dois canais de transmissão e no canal 2 você tem essa mesma transmissão, porém no idioma em inglês. É uma facilidade que a gente pode trazer para vocês também. Então contem com a gente, porque a gente tem várias novidades que a Giga está entregando no decorrer desse ano para os organizadores de evento e para os hoteleiros. Exatamente, Luiz. E eu gostaria agora de falar um pouco mais especificamente para você, hoteleiro que nós estamos presentes nas principais redes hoteleiras do Brasil, é, pela nossa capilaridade conseguimos ter uma expansão muito grande. Estamos em franca expansão no Brasil. Temos muito a apresentar para você que tem o seu hotel. Que você agora está com uma equipe reduzida, mas precisa continuar atendendo o seu hóspede com um primor, com atenção, com personalização. Então, a Giga também pode prover para você, dentro do seu hotel, questão de sinalização de salas, totens digitais, entre outros, é, outras soluções que nós já estamos habituados a prover para os nossos clientes. Tá? Então, é isso, pessoal. A gente foi bem breve. Espero que vocês aproveitem o restante do evento, que está muito bacana, o conteúdo muito exemplar da Atlântica. E é isso aí. Caso vocês precisem, entrem em contato conosco, estamos à disposição de todos. Obrigado a todos, boa tarde e bom final de evento. Priscila, agora é com você. Obrigada. É, queria agradecer demais. Sem vocês, esse evento não seria jamais possível. né Essa tecnologia toda que vocês trouxeram para a gente foi incrível. Eu só tenho a agradecer e agradecer os parceiros que estão junto com vocês também nessa estrutura toda. E reforçar que a gente tem mais dois dias aqui com os meninos para que quem quiser vir conhecer, podem vir. Quinta e sexta, a gente está aqui com o hotel à disposição para que todo mundo veja ao Vivia a cores aqui essa estrutura. Tá bom? Bom, gente, a gente puxou aqui para ter conexão com o que a gente está falando, a pesquisa voltada a eventos, né? É uma grande preocupação nossa, é uma demanda que alguns hotéis nossos vivem disso, né? Então a gente já. Trocou muita figurinha, mas a gente queria entender um pouquinho como estava agora no mês de julho esse cenário. Então, a gente tem quase 40% das pessoas dizendo que os eventos estão suspensos até 2020. E é aí, o que a gente está falando, né? A gente acha que tem tudo a ver a cara desse evento. A gente imagina e acredita muito nos eventos online. A gente tem aí 24% já falando que devem retomar, mas só de forma online. Então, tudo que a gente precisa nesse momento é estar preparado, né? É, preparado na questão da segurança, na questão do protocolo, na questão de. De estrutura, né, porque a gente não faz isso aqui da noite para o dia. Então, contem muito com a gente nesse sentido também. E então, vamos para a próxima. É, a gente vai começar agradecendo aqui, né? Encerrando o bloco um, os parceiros que nos ajudaram muito, que foi Badebeck, com a parte toda de alimentação que a gente mostrou para vocês, Radisson Vila Olímpica que está sediando esse evento, e a Giga. E a gente faz agora o bloco 2. Tudo bem? Vamos lá, gente. Queria chamar o palco a nossa diretora nacional de vendas, Marina Júlio, que vai conduzir esse bloco junto comigo e com o Leonardo Rispoli e os nossos gestores. Maia, eu acho que o seu som não entrou. Entrou? Vocês escutam bem? Letícia, Jefferson, vocês escutam a Marina bem? Não, eu não estou ouvindo. Muito bem, agora sim. Sim. Sim? Muito Maravilhoso. bem. Coisa boa. Então tá bom, estava falando aqui para vocês, não sei se todo mundo ouviu ou não, mas que é um privilégio a gente estar aqui, é um privilégio a gente poder criar um evento como esse, que tem, acho que, como papel fundamental, a educação e a informação. Né? Acho que a gente nunca esteve num momento tão. Ávido por informação, por novidade, por coisa nova, e é um, é um desafio enorme estar aqui, né? Porque eu acho que como cadeia, né? E aí, voltando um pouquinho no que você falou, Pri, no que o Guilherme falou antes, a gente está aqui com toda essa cadeia, né? a cadeia do turismo no geral. Então, a gente tem aviação, a gente tem gestor de viagem, a gente tem agência, a gente tem hoteleiro. Né? E, nesse momento, nós somos Atlântica, é claro, né. mas a gente está aqui para compartilhar informação e informação do mercado. Então, acho que, antes de a gente abrir esse bloco, passar para o nosso debate, que eu acho que, é que ele é mais rico, eu queria abrir um pouquinho com informação. né. E aí, é, essa coisa da pesquisa ela é muito bacana, porque ela ajuda a gente não só a nortear o evento, mas até para a gente entender, talvez, aonde a gente tem que trabalhar melhor aí, e é, é, para frente. E aí, uma pesquisa que a gente rodou aí com todo mundo é, que se inscreveu aqui no evento foi para trazer aqui né, o tema polêmico do bloco 2, que é negociação, que é o processo de RFP. Né? Então, aqui está o resultado da pesquisa. Antes da gente abrir esse bloco aí, queria compartilhar com vocês. O que a gente perguntou foi como a empresa, né, como cada uma das empresas que está aí presente com a gente é, pretende conduzir o processo de RFP e de negociação para 2021. É, e aquele, aquela parte azul ali do círculo é, é a nossa grande angústia, a nossa grande palpitação. Né? A gente tem muitas dúvidas de como conduzir o processo de negociação, do que, que a gente espera de um processo de negociação é, dentro desse período que é o que a gente está chamando de novo normal, mas sabendo que o normal depois ele vai acontecer e ele vai voltar. Né? Né? É, e aí a gente tem algumas outras respostas aqui também, como vou realizar um RFP para 2021 com foco nos protocolos de segurança. Então, isso é muito bacana. 22% das empresas respondentes aqui vão pautar e vão pautar bastante o seu processo nesse primeiro bloco todo que a gente comentou, quer dizer, a importância de você garantir que o viajante vai voltar a viajar, mas ele vai estar seguro para isso. A gente vai ter empresas que vão conduzir processos normais de RFP, como em todos os anos, então esses 16%. E nos alegram e nos alegram bastante, porque para a hotelaria, para a cadeia hoteleira, para nós o processo de RFP ele é muito mais do que apenas colocar os nossos hotéis num diretório, né? é muito mais do que sermos preferenciais. Para a gente, a grande importância de um momento de RFP, como sempre foi todos os anos, é a troca de informação. É onde a gente entende o calor do mercado, onde estão as oportunidades, o que nós, como hoteleiros, também podemos fazer melhor. Então, isso também é uma informação bacana. E uma outra parte importante, que aí a gente quer compartilhar algumas informações com vocês, que é que não vão realizar um processo de 2021 e vão tentar estender o seu é, RFP atual de 2020 para o próximo ano. E aí, antes da gente começar é, a cadeia de mesa redonda e perguntas, acho que no, no nosso papel aqui desse evento como hotelaria, né? A gente está falando muito de informações de mercado e etc. E a gente quis trazer um pouquinho para vocês informações que são de mercado, né, são de parceiros e parceiros relevantes que fazem pesquisas relevantes no mercado. É, para contextualizar um pouquinho também dos nossos desafios, para que esse bate-bola também ele fique muito transparente e realista. Né? Então, esse primeiro, essa primeira pesquisa que a gente traz aqui é da Hotel Invest. É, para quem não viu, é, ela é uma pesquisa do ano passado, de 2019, que ele trazia um, um raio X aí do panorama da Hotelaria Brasileira, é, e ele mostra muito claramente. É, qual é o nosso desafio como hotelaria? Né? Então, assim, a Covid ela chegou, ela chegou em março agora, né? aqui no Brasil, especialmente. Né? A gente está aí desde março desse ano é, impactados com isso, mas a nossa preocupação com o nosso serviço com a rentabilidade do nosso negócio, ela está acontecendo desde muito antes. Né? Então, nós, como cadeia da hotelaria, e é claro que isso aqui tem reflexo direto nos negócios de todo mundo que está aqui com a gente, né? sejam as agências, as empresas, aviação e etc., mas a gente vinha de anos pregressos aí, de uma crise é, é, relativamente aguda, né? é o que a gente traz aqui no gráfico, que a Hotel Invest conseguiu trazer de forma muito clara aqui no gráfico, é que a gente tem uma queda em Importante, é, na diária média, ou seja, na tarifa em que a gente coloca no mercado. Isso muito pela questão de super oferta, isso muito presente aí nas grandes capitais, é claro. Então, aqui é um cenário Brasil, né, mas a gente conhece muito bem a influência disso. Então, a gente teve é, uma queda importante na demanda e uma queda importante na diária. E isso é muito o nosso pano de fundo também quando a gente olha para o futuro. Né? Porque em 19, 18, aqui no gráfico ele termina em 18, porque esse relatório ele é, é de 2019, mas mas no finalzinho de 2018, começo de 2019, foi o ano em que a gente começou a tirar o nariz da água. Né? E a gente começou a encaixar de novo os nossos processos, os nossos processos de RFP, tarifário, e aí vem a Covid e a pergunta, né, das negociações, das tarifas e etc. E isso traz uma preocupação grande para a gente, para o nosso negócio e de como a gente estabiliza. Então acho que é, é um contexto importante porque de alguma forma a gente não pode esquecer desses anos que são tão recentes na nossa memória, né, em que eles trouxeram um aprendizado grande em tudo isso que a gente vai debater aqui de negociação e etc. É, mas é um machucado que está aqui e está vivo na hotelaria, né? Então isso também traz é, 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 alguns debates bacanas para a gente fazer. E o próximo, que também é um pouquinho mais atual aí, esse monte de linha não deixa a gente dormir. Acho que aqui, falando de cadeia, né é, a gente traz o resultado de tudo e todo mundo aqui, mas é qual é a expectativa de retorno disso. Né? Quando a gente fala de negociação, quando a gente fala de processo de RFP e tal, a primeira pergunta que se faz é: tá bom, mas qual é a demanda? Tá bom, mas quando a sua demanda volta? A gente estava aqui debatendo isso agora mesmo, mesmo falando do, dos processos de segurança e de protocolo. Né? E aí, aqui, essa é uma última pesquisa da GV, agora é do mês de junho, é, a GV publicou essa pesquisa. Ela fez uma primeira edição dessa pesquisa em abril e reeditou essa pesquisa agora em junho, em que ela traz cada parte da cadeia a expectativa e o estudo deles de normalidade. Né? Sendo que o 0% ali que está todo mundo vendo na barrinha em cinza é o ano de 2019, quer dizer, cada um de nós, nós hoteleiros, vocês, gestores, agências, aéreas e qualquer outro segmento que esteja aqui, cada uma dessas barrinhas aqui é exatamente o quanto a gente espera ou qual é o tempo que a gente espera retomar ao nosso normal de 19 que já não era normal. né E aí acho que o que a gente tem para debater e construir junto com vocês aqui é entender exatamente isso. No nosso caso, por exemplo, é, a gente tem aqui uma recuperação, falando do turismo de negócios ali que está ali no meio, vindo só a partir do segundo semestre do ano que vem. Né? Então, como que juntos, juntos em cadeia, juntos com vocês, gestores, com a agências, Com aéreas, etc., a gente consegue manter o nosso olhar fixo aí nesse gráfico, manter o olhar fixo aí realmente nessas tendências, entender se elas de fato fazem sentido ou não. É claro que tem muitas outras coisas em jogo, né? A vacina, se ela sai, se ela não sai esse ano, se esse gráfico encurta ou fica mais comprido, mas é, é um pontinho de tendência aí que a gente espera sempre trocar com vocês para que a gente possa entrar realmente nesse momento de debates, de tarifa e de negociação. E aí, Pri, acho que com isso, com esse papel aí, talvez para mostrar um pouquinho da hotelaria, acho que vale a gente começar a nossa mesa redonda aqui. Vamos lá, gente. Então, a gente vai dar início agora à mesa redonda do bloco 2. Então, convido a voltar aí com a gente a Letícia e o Jefferson. A gente começa, então, com as perguntas. O Jefferson faz, então, as primeiras perguntas dele para a Marina, como gestor. O que, que te aflige, Jefferson? O que, que você quer saber da gente aí? O que, que a gente pode fazer juntos para ser melhor essa negociação? Legal. É, Marina, é, sendo uma administradora de hotéis multibandeira, né, como a Atlântica está se posicionando para essa temporada de RFP? Eu também gostaria de saber de, se vocês seguem as regras das bandeiras internacionais que, que representam legal Jefferson obrigada acho que é, essa é, é, é o trabalho grande que a gente tem dentro de casa né do mesmo jeito que, que o Martine falou isso na parte aí dos protocolos de segurança né a gente tem sempre um mixo que para a gente é maravilhoso né quer dizer a gente poder ter tão perto da gente é, a presença dessas bandeiras e que nos ajudam muito e que nos trazem muito essa visão global né e aí a gente aqui com a preocupação de tropicalizar, usando as palavras que o Guilherme falou aí na, na, na parte de protocolo de segurança também, a gente busca fazer a mesma coisa com RFP. Então, a gente tem realmente aí uma, uma, um cuidado muito grande em absorver e entender como essa temporada ela vem de fora para cá. A gente sabe que o RFP em si ele, ele é global, né? Ele como vocês aí o e outros, a gente sabe que muito começa até com o próprio GBTA, né? Com as orientações que vêm de fora para dentro. Então mesmo, mesmo empresas locais como a Vale, acho que a gente tem bastante aí para trocar, inclusive com a Letícia, né? Mas a gente percebe que eles seguem muito essas informações que são globais. Então para a gente ter as bandeiras internacionais nesse momento é uma ajuda é, é, imensa. E aí para responder aí diretamente, eu acho que a, a gente sempre... Sempre do mesmo forma que o protocolo, né? A gente usa de tudo um pouco, quer dizer, a gente vai beber aí na fonte dele, sim, e vai entender exatamente qual é a postura de cada uma dessas bandeiras e como eles vão interagir é, com vocês, né? Com vocês, clientes lá fora. Mas a gente tem um papel fundamental aqui que é manter o nosso DNA da Atlântica, né? Então, como a Pri falou no início, a gente tem uma preocupação enorme é, em mesmo tendo protocolos, em mesmo tendo orientações e regras em relação a essas bandeiras. Principalmente quando a gente fala do comercial, né? Falamos disso aqui também. Uh, o latino ele é mais presente, ele quer estar tá próximo, ele quer ter contato, ele quer ter informação e o que? E até gente... na negociação, né? Mas não só como hóspede, né? Exato. O nosso cliente aqui no Brasil, é, a gente percebe que quando a gente está falando de uma negociação global ela é fria a negociação, né? É, você preenche uma planilha, você entra no Lenium, você, né? É, é afastado. E aqui não, a gente gosta de entender. Qual é a sua realidade? Qual é a minha realidade? Como a gente pode se ajudar? O que, que a gente pode fazer de melhor? A gente quer sentar junto, quer tomar um café, vamos ter que esperar a pandemia passar para o café, mas a gente quer muito essa troca de figurinha, né? É, eu acho que a gente sempre quer fazer uma pergunta a mais. Né? Do nosso lado aqui, como, como comercial brasileiros e latinos que somos, a gente fica com... com um tico ali, que a gente vê aquela planilha engessada que vem do RFP, e eu não posso nem perguntar mais nada para o Jefferson, mas deixa eu perguntar se naquela cidade ali ele não esqueceu de dizer que ele tem demanda, ou se ele não esqueceu de dizer que tal e tal serviço é importante. Então, eu acho que. É... A resposta né, ela é sim, a gente vai seguir, a gente segue muito, a gente respeita muito o que vem das nossas bandeiras internacionais, até porque a gente entende que é isso que o mundo está fazendo, e é dessa forma que as coisas vão andar. Mas a gente não vai deixar de, de tropicalizar e de pegar o telefone aí, especialmente num momento como esse, e fazer mais uma perguntinha, colocar mais um pontinho aí para garantir a melhor negociação. Acho que é isso, Pri. Legal, ótimo. Vamos para a próxima, Obrigada, gente. Neto. A próxima pergunta da Letícia, Lê, Le, Conte, como a gente pode aí, junto com você, é, fazer essa negociação da vale aí que para a gente vale ouro, ser melhor ainda? É a, a minha pergunta, né? É, considerando hoje, né, o retorno no momento da, do retorno das viagens, né? Como é que vocês veem é, o repasse desses novos custos com os protocolos de segurança e de, de, de higiene, né? é, isso vai ser repassado às tarifas ou, ou vocês pretendem é, é, manter as tarifas como elas é, estão atualmente? Essa é a pergunta de ouro, né? A Pri já. A pergunta de um milhão de dólares. A Pri já até agradeceu o Guilherme aqui, que, que se prontificou, puxou um pouquinho desse assunto é, em dizer, né, do nosso cuidado em implementar esses protocolos, porque acho que realmente é isso, é uma somatória, né? De nada adianta isso ficar é, solto ou se tornar inviável a ponto do hotel operar. E a ponto dos clientes se hospedarem. Né? Quer dizer, que eu tenho que colocar uma... Um, inflacionar tanto a minha tarifa que isso não vai ser benéfico nem para vocês e nem, e nem para nós. Mas eu acho que, ainda assim, Letícia, acho que é uma pergunta que ela é super relevante porque, de novo, né, talvez voltando lá no, no primeiro gráfico que eu trouxe, eu acho que hoje a nossa grande, grande, grande preocupação, ela não está necessariamente, na hora que eu vou determinar um preço para você, é, nos itens do protocolo e de segurança. Né? É claro que a a gente tem que levar isso em consideração e isso foi levado desde o início da concepção do protocolo, quer dizer, em garantir que a gente não tava sobrecarregando a nossa operação, mas mais do que isso a gente carrega aquele histórico que a gente trouxe ali para vocês no gráfico, né? Então o nosso o nosso principal momento aqui hoje, talvez, ele seja muito como encontrar um equilíbrio dessa nova operação. Então, mais do que os itens físicos talvez do protocolo em si, os custos das EPIs, é, a marcação no chão e etc. Eu acho que a gente entender qual vai ser, inclusive, esse. Novo normal, essa palavra, né, essa, essa frasezinha aí, ela, ela para mim, ela tem um tempo para acabar, né? Esse, esse, timing até que as coisas voltem ao normal, mas até essa adaptabilidade dos serviços e por isso que eu acho que eu reforço ainda mais essa questão da conversa e da troca do RFP, né? Porque é um momento que o protocolo mesmo nos fez abrir mão de muitas coisas que é o servir, né? Que a Pri também comentou ali atrás, que é o nosso DNA. Então e se isso vira uma troca, a gente consegue fazer uma negociação, sem dúvida nenhuma, é muito melhor. Mas, de início, certamente de forma fria, rápida e transparente, não, não é, é a implementação do protocolo que faz com que a gente, talvez, tenha que repassar esses custos a vocês. E sim, na verdade, é a gente voltar para dentro de casa e entender o cruzamento dessas novas necessidades e como a gente pode é, ajudar a cadeia como um todo a, a seguir em frente. Só complementando, gente, essa pergunta que a Le fez, eu recebi de vários outros clientes nossos também, nessa aflição, porque a gente entende que as empresas também, né, a grande maioria das empresas, foi impactada financeiramente. E tem né, o se level batendo na porta do gestor, falando, olha lá. E aí, como que você vai me dar um saving agora para 2020 e 2021? Né? É, então o que a gente queria deixar muito claro é a nossa preocupação não é cobrar mais porque vai ter um recepcionista de máscara. A gente não quer cobrar mais porque a camareira vai ter que estar com o EPI tudo paramentado. Eu acho que o nosso maior buraco hoje como hotelaria é óbvio que custa, né? mas eu acho que o nosso maior buraco é o impacto que gera é, a pandemia por si só. O fato do apartamento ter que ficar fechado 24 horas me impede que eu faça uma ocupação melhor. O fato de eu ter que ficar depois das 24 horas mais 72 horas para um novo hóspede poder entrar, então vamos fazer assim, bem prático. Um hóspede entrou com a gente no domingo à noite, ele pernoitou de domingo para segunda e deu check-out de segunda ao meio-dia, tá? Esse apartamento tem que ficar fechado até terça ao meio-dia meio para a camareira poder entrar. A camareira entra, higieniza esse apartamento, ele está limpinho. Eu só posso colocar ele para vender na sexta. Então vocês entenderam o tamanho do buraco da ocupação para gente. É, então assim, um apartamento que antes eu podia vender ele todos os dias, se eu tiver um hóspede que fica com a gente de domingo para segunda, eu só posso voltar a ocupá-lo na sexta-feira. Então muito mais do que o EPI é a hum. circunstância em si do protocolo para a gente comercialmente falando. Isso aí. Mas ótima pergunta, Le. Obrigada. Vamos para a próxima, então. Jefferson, agora é com você. Bom, é em cima do mesmo tema, né? Então, a, com relação à precificação. Eu acho que assim como as companhias aéreas, né? Então, é, existe essa, essa questão de para onde vão as tarifas, né? Se, se vai se adotar uma, uma estratégia de, de, de repente, reduzir preços para gerar mais ou para ter um, né, um maior volume, ou se, de repente tem um aumento nessas tarifas por conta de né, de todo o passado aí financeiro com o problema que a gente está tá tendo é, a gente por exemplo no Hawaii nosso nosso ano fiscal se encerrou agora em junho né então pensa para a gente fazer budget de viagem é, para esse novo ano fiscal é né? uma interrogação enorme né? então, a gente não faz ideia de como vai voltar quando e como vão estar os preços né? então Gostaria de saber se vocês podem compartilhar um pouco como é que a Atlântica vê essa questão do, das tarifas, né? Além dessa, do tema da, dos EPIs. Ótima, ótima pergunta, Jefferson. Eu acho que é, esse momento do ano é, é, é crítico. Parece que tudo aconteceu exatamente no momento, ou quer dizer, né, não é que tudo aconteceu, mas não acabou a tempo do momento mais crítico do ano. Né? Vocês estão fazendo os orçamentos de vocês de viagem, nós, como hoteleiros, também estamos querendo fazer os nossos orçamentos agora. Né? Cada um dos nossos hotéis, a gente tem as responsabilidades com os nossos investidores aí para o próximo ano. E aí a pergunta que não quer calar é exatamente essa, né? como que a gente vai se comportar? Ah, então vou vou até aproveitar para responder pegando o gancho do finzinho do que a Pri trouxe aqui, né? A nossa grande preocupação agora, ela é achar o nosso novo ponto de equilíbrio, né? Então olhando um pouquinho lá para aquele gráfico em que a gente tem hoje, né? E essa visão certamente ela vai caminhando ao longo desse ano, inclusive ainda, né? Mas é uma retomada esperada da demanda muito mais lenta, mais lá próxima do segundo, ou da demanda normalizada, né? Vamos colocar assim. Claro que a gente tem regiões diferentes no Brasil, a gente tem picos completamente diferentes, né, de norte a sul aí do Brasil. Mas quando a gente faz essa média aí, é, a ideia é que a gente tem aí uma dificuldade grande de conseguir achar qual é o nosso novo normal de ponto de equilíbrio, de resultado e rentabilidade para os nossos hotéis, para que a gente possa garantir as melhores negociações, né? E aí a primeira coisa que está entre aspas mais clara para a gente é a questão da demanda, né? É que por mais que a gente não tenha uma informação, o que a gente tem é uma incógnita, então a gente já tem que partir aí é, é, dessa incógnita e de novos normais da nossa realidade. Então quer dizer se eu tenho um hotel hoje que por mais que eu tenha respostas, por exemplo, dos clientes que, que, dos segmentos que utilizavam aquele hotel, que eles vão retornar mais cedo, ainda assim eu não vou ter o mesmo comportamento da demanda pelos meus próprios protocolos, né? Por essa questão da ocupação que a Pri trouxe, etc. Então eu digo para vocês que assim o nosso, o nosso trabalho de tarifas ele vai ser realmente muito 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 esmiuçado, ele vai ser muito individualizado. Então é, é por isso que eu falo que talvez o o debate, a conversa e o RFP, né, que é a hora que a gente tira a formalização daquele processo de responder perguntas e respostas, mas que esse bate-papo aí, que talvez ele vá acontecer com, com mais presença é, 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 e mais detalhes esse ano, ele é o que vai nos ajudar a direcionar as tarifas. É, lógico, olhando para tudo que a gente também trouxe aqui para vocês, é claro que. Para manter os nossos hotéis uh, minimamente operando, prestando serviços né, e entregando a qualidade que a gente espera, a gente não pode mirar uma situação em que eu vá derrubar drasticamente os meus preços, porque isso de fato não vai compensar lá na frente. A gente sabe que eu vou deixar, inclusive, de entregar para vocês o serviço que eu me presto a entregar. Né? Eu brinco muito que é, a gente ouviu muito uma frase, voltando aí na questão do protocolo, que é: desconfie. Né, se você tem um, um, um hoteleiro né, que de repente está baixando demais os seus preços, desconfie, porque, na verdade, nós todos, né, como parte da indústria, ninguém está ninguém é, é, podendo reduzir agora o preço que cobra, com todos os novos custos, é, os novos pontos de equilíbrio e etc. Então, talvez alguma coisa vai dar errada. Né? É, e o nosso papel aqui vai ser sempre construir isso a quatro mãos, cinco mãos, dez mãos com vocês, tentando mirar o futuro. De novo, isso vai passar? Né? talvez demore seis meses a mais do que a gente espera, 12, 18, mas vai passar. E aí a gente precisa garantir que está todo mundo saudável para essa retomada. Ótimo, Mar. É, vamos lá, pessoal do chat também, se vocês quiserem, mandando as perguntas de vocês aí sobre esse tema, por favor, mandem para a gente. A gente tinha há pouco tempo atrás mais de 1.400 pessoas com a gente aí na live. Então, acho que está sendo bem bacana. Vamos lá, então, gente. Agora a gente vai ter a inversão né, é, das perguntas, né, foram os gestores perguntando para Marina e aí agora é a gente como Atlântica as nossas dúvidas aí que são milhares e a gente teve que resumir em poucas aqui do que mais nos aflige aí nesse processo de negociação. Aí Pri, eu vou chamar ajuda, né, porque eu acho que eu, tô, eu quero estar eu quero tá aqui sentadinha para ouvir, então eu vou chamar o Léo, é, o Léo, quero que o Léo me ajude aqui nesse desafio aí de, de trazer para os gestores aí também as nossas dúvidas e os nossos anseios para compartilhar nesse momento, Léo, você me ajuda? Sem dúvida, nessa, nessas horas difíceis, de fazer as perguntas difíceis, você joga para mim. Isso eu, aí. Eu te ajudo, Mara. exatamente. <laughs> então, vamos lá. O Jefferson, só tem uma pergunta para você. O Martini, no primeiro bloco, apresentou bem detalhado o, o nosso protocolo, né? E a gente já está vendo que alguns canais de distribuição estão abrindo é, espaço nos sistemas para a gente comunicar esses protocolos, né? Como como essas informações devem ser expostas para pro, os viajantes? E aí no self book Tools, que são as ferramentas que a maioria das grandes empresas usam aí hoje em dia para deixar seus colaboradores né, selecionar a sua viagem, poder reservar a sua viagem. Como é que você está vendo isso? Como é que você vai fazer esse filtro para garantir que somente hotéis que têm um protocolo ou, ou, ou como que essa questão do selo vai ser visualizada pelo, pelo colaborador? Como que você está tá, tá enxergando isso? Como é que vocês estão pretendendo fazer na, na Ernst Young? Conta um pouco pra gente. Claro, Léo. É, essa é uma pergunta interessante, né? Eu acho que, como a gente estava falando antes também, é muito difícil a gente garantir a segurança, né? A gente não consegue garantir a segurança do, do, dos viajantes. O que a gente busca fazer é trazer essas iniciativas ou, ou tentar informar da melhor forma possível os viajantes de o que, né, como que os fornecedores estão se preparando, assim como vocês já é, já passaram todo esse material. Eu vejo essa, essa iniciativa de selos é, como uma ótima iniciativa. É, eu, eu, eu só tenho algumas preocupações, né, como também já foi falado antes, até pela, pela Priscila. A gente, né, a EY, a gente tem 14 escritórios em 12 cidades, mas a gente atende o cliente onde ele está. Então, a gente viaja também bastante para o interior, para cidades pequenas. É, então e a gente não, nem sempre consegue ser atendido pelas pelas redes maiores né? então eu vejo que esse a minha perspectiva é para mim isso é muito interessante é muito legal me ajuda bastante naquele checklist que eu faço os viajantes né para que eles é, se certifiquem que, que para onde eles estão indo segue esse sistema de segurança eu só preciso entender como é que isso vai ser né o, o quem vai estar quem não vai estar como é que isso vai se desenvolver vejo com muito bons olhos é, só me preocupa então a gente de repente ter que trabalhar muito com exceção. Né? Então, se eu restringe, faço essa restrição é, na ferramenta, eu vou ter que trabalhar com muita exceção. Então, o que eu acho que deve acontecer, eu gostaria de ver acontecendo, é ah, que eu tenha de fato essa informação, que, que ela seja uma informação confiável nas ferramentas e que isso seja um checklist, não um checklist dos viajantes, seja lá um, um ponto a se checar. Né? Então, se tem essa, essa certificação, ótimo, esse selo, já garantimos aí sistemas de segurança. Talvez, se não tiver, o que o profissional precisa se certificar. Né? Então, pode ser que esse hotel que não aparece com esse selo, ele tenha assim, uma, uma boa estrutura de segurança, ele se preparou, só não, tá, não faz parte desse selo. Então, aí ele, ele teria que, de repente, buscar, ou com a nossa ajuda também a gente pode buscar essas informações. É, mas, então, eu acho sim, eu acho uma, uma ótima iniciativa de vocês, eu acho, acho muito legal que as ferramentas consigam, né, novamente, tecnologia ajudando a gente a, a guiar e reduzir os nossos riscos. Legal perfeito, Jefferson. Eu queria subir agora a gente a pesquisa que a gente fez relacionada a esse tema que é essa parte do obt. Né? Vou até levantar aqui para ficar mais fácil para acompanhar com vocês. Então o que, que a gente tem percebido, né, em vários fóruns, em várias reuniões aí online com os clientes, é, tem discutido isso e a gente percebe uma euforia dos gestores de tipo como que eu faço para ter essa solução milagrosa no meu obt? É, o que a gente já entendeu como hotelaria que isso está em desenvolvimento, né? A gente viu aí os principais obt's já comentando, olha, está no meu radar eu estou em desenvolvimento, não consigo te dar uma data ainda. Outros OBTs que já falaram, eu já consigo fazer isso, eu já tenho 6 mil hotéis no mundo, né? Que já começou em outros países isso acontecer. É, então a gente colocou aqui essa pesquisa para entender exatamente isso. Com essa preocupação que está todo mundo agora de poder escolher um fornecedor, seja ele de hotelaria, companhia aérea, locadora de carro, é, como que a gente vai conseguir colocar isso de, de uma forma rápida, né? Dentro do OBT, o meu usuário está lá, ele vai escolher o, o fornecedor. E isso vai aparecer. Então a gente viu aqui que 51% das pessoas responderam que tem sim a intenção de implementar isso. A gente tem 29% das pessoas dizendo que sim. É, eles querem fazer, inclusive, um filtro para brecar e só aparecer os hotéis com protocolo. E 20% pensam em manter o ABT da forma que está. Tá? A gente não sabe exatamente como está esses 20%, mas eu imagino que já tenha um OBT bem interessante aí. E acho que é legal só o último complemento aqui dessa pesquisa, né, Pri, nesse amarelinho o laranjinha né, do 29% aqui, visualização somente de hotéis com protocolo. Né? Isso aqui é, é talvez é o novo normal do diretório do preferencial, né? Porque às vezes você é um hotel, a gente falou muito disso também, né, numa praça às vezes de hotéis independentes, de hotéis que talvez não tenham é, é, hotéis estruturados ou que não tenham ainda os seus protocolos implementados e que é uma figurinha que a gente quer muito estar próximo aí de vocês gestores próximos das agências e, e para entender realmente né se essa for uma seleção criteriosa para vocês como que a gente garante do nosso lado que a gente está com isso em dia e que isso de alguma forma ajude a vocês a gerar mais segurança que nessa praça tem hotelaria presente que tem o protocolo e que pode aparecer ali como, é. como eu um acho que as nossas maiores dúvidas hoje como hotelaria é como é que eu faço para estar dentro desse OBT com o clique Ok, né? isso vai vir dentro de uma pergunta da RFP? Isso vai vir junto de uma inspeção que a própria empresa vai fazer. Isso vai valer em cima da nossa inspeção. Então são várias perguntas ainda que não têm respostas e a gente vai aprender isso aqui, junto com Juntos. vocês aí e não deixem aí de compartilhar é, essas situações todas aí que forem acontecendo, onde a gente pode se dar as mãos e juntar a hotelaria com o canal de distribuição, com a agência de viagens, com o gestor e a gente resolver ali a quatro, cinco mãos a melhor forma. Ótimo. Léo Vamos para a próxima? Sim, agora tem uma pergunta para a Letícia. Até pegando esse ponto seu aí, Marcos, você falou do diretório. Né? E aí, Letícia, o que a gente a está gente acompanhando? Né? A gente, além de acompanhar a Atlântica, a gente acompanha o mercado também. E a gente está vendo um fechamento aí de, de hotéis muito grande. Temporário ou definitivo, a gente ainda não sabe a resposta. Mas muitos hotéis ainda fechados né? e muitos hotéis ainda sem previsão de fechamento. Então, isso pode começar a aparecer alguns buracos no seu diretório. Como empresa, como é que você vê isso? Você vê uma oportunidade da gente abrir uma chance, né? Mesmo estando uma RFP já fechada, mas que, que a gente possa incluir mais hotéis no seu diretório, de uma maneira a completar e você ter uma uma rede melhor para te atender nesse período? Conta um pouco para a gente. É, sem dúvida, Leal. É, não há não há como a gente manter, né? Principalmente a partir do momento da retomada das viagens, né? Não vai ser possível manter é, os mesmos hotéis nas localidades se eles estiverem fechados, né? É, a gente tem localidades onde a gente viaja muito, né? Para para onde a gente é, tem hotéis que ficam... Por exemplo, o, o, o próprio Hilton, lá de, de Belo Horizonte, é um hotel que a gente é, utiliza demais, né? Se vocês, em algum momento, fecharem o Hilton, a gente vai ter que sair correndo para achar, achar um outro hotel para é, botar no lugar, né? E sim, com certeza, a gente... O que a gente faz no nosso, no nosso processo de, de credenciamento de hotéis é... É, fazer um, uma quantidade que suporte a nossa demanda, com algum tipo de folga, mas não muita. Né? É, até porque a gente acha que o ideal é a gente ter uma quantidade de hotéis que sempre vai ter demanda. Né? É, e aí, é, se a gente não tiver, se né, alguns hotéis começarem a fechar, por conta dessa, desse, desse é, pequeno espaço que a gente dá. A gente vai precisar, sim, abrir novamente as RFPs e, e rever as ondas de preferencial, com certeza. Isso vai ser uma necessidade, não vai ter como a gente. Tem localidades para onde a gente viaja demais, né? principalmente Belo Horizonte, Vitória, São Luís, é, é, Carajás, enfim, a gente não tem como é, manter-se sem uma quantidade boa de hotéis para atender a gente. Legal. ótimo obrigado Letícia anotadíssimo aqui oh. as novas praças inclusive né já estamos aqui ó, fazendo as anotações todas da Letícia já compartilhando é. informações de Dá demanda até para inserir relatório oh. de visita né é. pessoal do comercial <laughs> já, já acionando todos os pontos comerciais aqui já depois do evento é. O oh, Mai teve, uma, uma teve um ponto que o Jefferson levantou que eu queria até fazer mais uma pergunta para o Jefferson porque ele me chamou a atenção num ponto aí ele, ele explicando um pouquinho né, da, dos escritórios da Ernst Young que estão espalhados pelo Brasil, né, a gente está falando aí de 14 escritórios, então, E tem, na verdade, né, o modelo é, eu atendo o cliente onde o cliente está, o escritório é muito mais uma base para o pessoal né, ter, ter uma base de trabalho. Nesse momento, que, e você falou muito de, de planejamento, você está agora no momento de planejamento do seu orçamento do, do novo ano, aí você está entrando no novo ano fiscal, como a gente perde as referências nesse momento de demanda, né? então a gente perdeu todas as referências possíveis, quando que a gente vai viajar, como que a gente vai viajar, e a gente está criando essas referências novas, você acha que nesse momento seria ideal você fazer uma mudança de conceito onde você muda de uma tarifa negociada para uma tarifa dinâmica num modelo muito parecido com o da aviação hoje? Como é que você enxerga isso aí, Jefferson? Léo, é, esse é um ponto bastante interessante, sim. Né? A gente na, na UI a gente já começou a trabalhar, a gente já trabalha né, com tarefa dinâmica para hotéis desde 2018. Né? Foi uma estratégia já definida no passado e tem se mostrado bem interessante, mesmo sem, sem pandemia. É, de fato, é muito difícil a gente fazer o orçamento. Né? Então, a gente, a gente acaba pegando alguns números que vêm também da, da, da a gente como, como fornecedor de serviço também tenta fazer alguma... É, e tem que jogar, colocar alguma coisa lá, mas é, a gente já trabalha então nesse, nesse modelo. Eu acho que até por esse ponto que foi tocado antes também, né, de, de repente o hotel que eu tenho acordo já não existem mais. Então se eu focar, eu tiver muito esse conceito de hotel preferencial, eu posso ser prejudicado também em alguns momentos. É, e pra gente também significou na, na época, né, a gente tinha a gente tinha uma equipe de três ou quatro pessoas que ficavam seis meses trabalhando só nisso, na RFP, no, no Global, né? A gente descobriu depois que a gente tinha acordo com 2.500 hotéis, mais ou menos, no mundo, e a gente usava 10 mil hotéis. Então, a gente estava cobrindo pouco né, do que do que a gente necessitava. É, então, assim, entendendo essa, essa tudo que a gente já conversou também, pegando um pouquinho de cada coisa, né, dessa, dessa, a gente não sabe para onde vão as tarifas também, né, mais para frente, a gente se sente confortável, de repente, em abrir um pouco mais o leque e colocar uma um desconto flutuante, então desconto não, quanto fixo em cima de uma tarifa flutuante. Mas é claro que isso vai de, de, de empresa para empresa, cada um tem que entender qual que é a sua, a sua necessidade. Mas essa estratégia junto com city cap, né, a gente vai, a gente também não pode se subir muito, também a gente vai ter que buscar outras opções, né, porque vai vai bater a cabeça lá no city cap. Então tem uma série de, de, de fatores envolvidos, né, isso é um tema bastante interessante. Mas a gente vai seguir com esse modelo. É claro que ele é híbrido, né, porque alguns hotéis de repente não, não né, não faz muito sentido a gente ir para o dinâmico, mas é, é a nossa tendência de seguir com o modelo dinâmico para frente. Legal. Eu acho que é, a frase final do Jefferson é o que eu acho que vai definir aí o que vai ser. É um, um movimento híbrido mesmo, né? Acho que alguns hotéis fixos, alguns hotéis com flutuação, o que for mais interessante é, no save, o que for mais interessante aí na... Contextualizar o melhor diretório para vocês. Eu acho que é essa que vai ser a grande sacada mesmo. Né? E, e acho que a chave disso está no acompanhamento, né, Pri? Porque é difícil você ter uma verdade absoluta sobre isso agora, né? No seu momento de planejamento, será que eu posso virar a chavinha de todos os meus hotéis para flutuante? Será que eu posso virar a chavinha, ou eu volto para trás, dou um passo para trás, que não é né, o que a gente quer aqui, de todos os meus hotéis com tarifa fixa? Então, é, acho que fica a lição de casa para todos, né? Para nós, da hotelaria, né? para a gestão e etc que é, esse é um processo que na hora que ele começa ele precisa realmente de um olhar ali próximo né é, muito mais do que no ciclo anual né é, especialmente no começo dele né e acho que a gente está num bom momento aí para para compartilhar isso e, e correr alguns riscos muito bem coisa boa vamos para a próxima pesquisa a próxima pesquisa, gente, é um assunto que acho que é, permeia o setor, acho que há uns 15 anos, né? Que são as formas de pagamento e não só com a hotelaria, mas com a agência de viagens, com a empresa de equipamentos, com a empresa de transporte na parte de eventos. E a gente viu surgir aí nesse momento da pandemia. Um, um burburinho, né? um calor aí de novo em relação a esse debate. Né? Muitos anos atrás surgiu, é, até de forma mais estruturada, é, o famoso termo fim do faturamento na hotelaria. Isso nunca foi adiante, acho que por vários motivos. Acho que, primeiro, porque a gente não tinha soluções na época, não existia uma troca de informações, ficou um debate exclusivo só com os hoteleiros, isso precisava ser compartilhado com toda a cadeia. Né? Então a gente trouxe essa pesquisa para entender. Como que está isso hoje na, na percepção de todo mundo? Né? Então a gente tem aqui é, 6% falando que pagamento direto pelo hóspede no check-out, mix das três modalidades, né? Faturado, cartão e pagamento direto. É, mix entre faturado e cartão virtual, 10%. Mix entre pagamento direto e cartão 12. E a gente vê que tem. Um monte de coisa acontecendo ao mesmo tempo, né? E o que foi muito bacana que eu senti nessa troca de figurinha nesses dois meses com muitos gestores que tinham a forma de pagamento faturado foi: Priscila, e agora? Vocês vão continuar liberando crédito para mim? Né? E a nossa pergunta é: a Atlântica não está bloqueando crédito para ninguém, né? A não sei que a gente tenha de fato um problema financeiro, é, mas a Trocar essa informação, trocar essa figurinha com vocês, do que, que pode ser feito, já que tem tantas novas soluções. Foram criadas soluções nesses últimos dois, três meses de pandemia para ajudar todas as pontas, né, Márcia? Se você isso quiser aí. complementar um é, pouco. Eu acho que o, o faturamento, a forma de pagamento, ele tá, é mais um pontinho de todas as cadeias do que a gente está discutindo aqui, né? Talvez antes, a, por tudo que você falou, Pri, ele não. O, o projeto, o processo, ele não foi adiante, por, por tudo isso que você falou, é a questão do caixa. né? Não tem empresa Nenhuma, não é querer né não, não é não quero faturar né eu não, nenhuma faturar, nenhuma né? Eu não tenho não fluxo não tá de preocupada caixa preocupada com o seu próprio fluxo de caixa que olhou para dentro e talvez foi, foi por si só né é, é, buscar novas soluções e novas oportunidades então é um assunto é, é eu diria que ele já foi mais polêmico e hoje ele se torna muito mais uma necessidade então acho que a a, a gente quis trazer essa pergunta e esse assunto aqui é, não que ele seja Talvez um drive direto da negociação, mas de uma forma indireta ele é. E de alguma forma nós estamos muito dispostos aí, junto ao mercado, né? não só da hotelaria, mas todo ao trade, de conseguir é, alavancar de forma mais rápida aí as soluções que surgiram é, nesse meio tempo e que hoje estão mais maduras para serem implementadas num curto prazo e ajudar a todos os envolvidos. É, o que eu achei de mais bacana nesses dois, três meses é que. Vários segmentos do turismo me procuraram para falar sobre isso. Né? Então, a gente teve pessoas das soluções de pagamento conversando com a gente, como, como hotelaria. Eu tive TMCs nos procurando, falando: Olha, eu estou pensando aqui numa nova forma, o que, que você acha? Eu tive clientes que faturavam que falavam: Priscila, me ajuda aqui. É, o que tem de novo no mercado? Então, assim, acho que a gente tem que se dar as mãos. Às vezes a pessoa está no faturado porque não percebeu ainda que existem outras formas e é muito novo realmente. Então, a gente quis trazer essa pesquisa para a gente falar um pouco sobre isso. Se as pessoas tiverem dúvidas, mandem no chat também. A gente está com o tempo aqui super estourado, então a gente vai tentar correr aqui para finalizar o evento. Vamos para a próxima, Má? Tá Vamos. É, o que a gente queria falar um pouquinho, gente, com vocês é sobre tendência de mercado. É, tudo que está pipocando aí de novo e as pessoas têm perguntado para a gente. Então, primeira questão que a gente já discutiu aqui: mudança do canal, implementações no OBT, né a mudança do canal para a gente como hotelaria, e aí fica um ponto de dica e boa prática para o gestor. Sim, o canal por onde vocês compram faz toda a diferença na nossa precificação. Isso. Né? Só para voltar lá na primeira pergunta do Jefferson, né? quando ele perguntou das bandeiras e do RFP, e eu falei que a gente tinha o, o, os cinco minutos aqui como, como comercial. Essa é uma uma Pergunta, por exemplo, que nunca vem numa RFP global, né? Talvez, se eu mudar o meu canal de compra, você consegue me trazer um saving mais importante e tal. E a gente fica aqui no, no, no mercado local, aqui tentando caçar essa informação. Então, isso, sem dúvida nenhuma, é, é uma dica importante para o campo, para nós como hoteleiros a gente precisa promover esse tipo de coisa que está diretamente ligado na rentabilidade, né? De novo a tarifa, a tarifa só pela tarifa em si que a gente entrega para vocês não é o que traz a linha final lá dos nossos hotéis. Então se eu pudesse dar uma dica como hoteleira como conseguir melhores preços com a hotelaria no geral é Identifique qual o canal que você usa hoje. Será que não tem um canal que seja menos custoso para a cadeia hoteleira? Que você consiga ter o seu saving? Para a gente é mais rentável e todo mundo sai ganhando, né? É, o outro ponto que a gente tem discutido muito, que a gente já falou lá atrás, é a mudança que trouxe a pandemia em mudanças de serviços que a gente pode prestar. Então, é, por que não, talvez se para sua empresa não é interessante o seu hóspede tomar café da manhã no hotel, propor uma tarifa sem café? Ou se algum serviço que a gente oferece que talvez tenha um custo na sua diária, por que não a gente negociar? Ah, é uma hospedagem mensalista que não precisa ser feita uma, uma limpeza diária caso caiam os protocolos da pandemia? Por que não a gente negociar alguma coisa diferente? Vamos colocar isso na mesa, né? É, acho que esse aqui é, é o que a gente espera do aprendizado do novo normal para o normal de novo, né? Acho que a gente vai ter muita adaptação bacana, muito do que a gente está aprendendo agora e que certamente a hora que a gente voltar lá naquele gráfico lá em 2022, quando tudo estiver normal, vão ter aprendizados aqui importantes que vão ser válidos para toda a cadeia. Um outro assunto que tem sido muito falado, isso foi um clique assim, virou dia um da pandemia, já tinham pessoas nos procurando para falar sobre isso, que é a oportunidade de ter economia na tarifa, se você tiver pré-compra, que nada mais é do que você entender qual que vai ser a sua demanda ali em seis meses, um ano, é, em determinado hotel, pode ser em vários hotéis, você pré-paga isso e consegue um desconto muito interessante, isso pode ser feito, se vocês têm esse tipo de demanda, tragam para a mesa para a gente conversar, se é viável isso, ou se não é. E a questão do allotment também, né? Então você garante ali em determinado hotel, que é o seu hotel-chave, é, um determinado bloco de apartamentos, uma ocupação por dia. Por semana, um volume mínimo, e você também conseguiria uma negociação melhor do que você falar, talvez eu compre o seu hotel. Né? Então fica uma dica aí também da gente como hoteleiro. É, evento híbrido, falamos dele o dia todo, acho que a gente pode até pular esse, né? Que é exatamente isso que a gente está fazendo aqui. É, uma, uma coisa que a gente tem escutado muito de gestores é. Minha demanda era 100% em Twin, em apartamento duplo. Eu tinha muitos grupos. Eu tentava ter save, colocando meus hóspedes juntos no mesmo apartamento. E agora? E agora com a pandemia, podemos colocar esses hóspedes juntos? O que a gente tem escutado muito é: se for da mesma família, sim. sim. Mas se forem de pessoas de empresas corporativas distintas, a ideia é que não, porque também é um risco. Então, será que vocês vão ter um aumento do custo da hospedagem, porque agora todo mundo está hospedado em duplo? era agora duplo, agora virou, virou single, single, né? Então, mais um ponto que a gente tem falado de tendências. A mudança da forma de pagamento, já falamos. E o famoso day office. Day office, acho que é... é, é junto com esse evento híbrido, né? Acho que a gente pode usar muito isso, né? A gente... É, é... Tem N formas de trabalhar eventos, né? Quando a gente olha ele aí como, como day office, a gente sempre teve, sempre teve as nossas salas. É claro que uma adaptação como essa de um evento híbrido requer né, uma mudança importante em todos os, os, os players aí. É, mas o day office e o Day use, que é o que a gente usa muito, né? Então a gente está muito ligado também aí na malha aérea. Né? Talvez tenham cidades em que é, é, a gente tinha viajantes em que eles precisavam dormir. E eles agora, talvez, pela malha aérea ou pela, pela realocação aí de malha não vão conseguir. E dormir, então para fazer uma reunião vai ser um bate-volta, ou do outro lado que a gente também tem ouvido muito no mercado é a hora que eu colocar um viajante meu no avião ele deixa de fazer um bate-volta, né? Ele passa mais tempo naquela cidade e aí ele retorna. Então acho que é de novo, né? Como que a gente pega a caixinha? A nossa caixinha continua a mesma. A gente tem um quarto, a gente tem salas de eventos, a gente tem espaços e como que a gente ramifica isso para trazer todas as oportunidades para o mercado de novo nesse novo normal? Né? Então acho que resumindo aí as nossas dicas né, de boas práticas seriam esse, esse slide aí de tendência. É, nos procurem para a gente falar sobre pré-compra, mudança da forma de pagamento, mudança do canal de compra. A gente tem muitas oportunidades de conseguir uma tarifa menor, sem espremer vocês, sem espremer a gente. A gente dá as mãos e sai juntos melhor nessa pandemia. Tá vai. bom? A gente vai abrir agora o chat, buscando perguntas aqui que o pessoal mandou. Para Marina, então, quem mandou foi a Andrea da Flytour Vitória. É, boa tarde. Como será a abordagem comercial nesse período? Vocês vão visitar ou como será essa abordagem? Eu, como agência, levava os clientes para conhecerem o um hotel. Nesse novo normal, como podemos fazer? Vai ter um tour virtual de todos os hotéis para os clientes conhecerem os produtos? É Maravilhoso. É, obrigada. Que pergunta boa, né? Se a gente deixar para o comercial aqui, estava todo mundo correndo para fazer visita ontem, né? Desesperado. Mas acho que vou responder sua pergunta em blocos aqui. Acho que para a primeira parte, o conecta aí chegou. Chegou para ficar, né? Então, do nosso lado, a gente entendeu e se adaptou aí rapidamente, a gente entende e a gente quer muito continuar esse relacionamento que a gente tem como DNA realmente, que é nos manter próximos a vocês, que é nos estar sempre à disposição, seja para treinamento, seja para visita, seja para trocar figurinha. E aí, talvez, enquanto isso não for possível, né? A gente tem é, é, hotéis espalhados por todo o Brasil aí, a gente sabe que a gente e a gente vai continuar seguindo todas as regras, as legislações e o que se aí em cada um dos estados em cada uma das praças então se eu tiver um momento lá na frente que em vitória eu tiver uma flexibilização maior do que em são paulo certamente né a gente vai se adaptar mais rápido em vitória do que em são paulo e isso a gente vai continuar mas pegando o gancho aqui né o conecta aí ele chegou também para isso então a gente quer é que essa plataforma ela fique ela fique no novo normal e depois no pós normal e que a gente consiga manter é, esse relacionamento tempo sempre foi uma coisa difícil né a gente reclama reclamava de tempo antes da pandemia e na pandemia a gente reclama cem vezes mais, né? Que é uma live atrás da outra, é um call atrás do outro, é uma reunião atrás da outra e a gente está sentado na nossa casa que é o mesmo lugar e etc. Então a gente vai ter um cuidado muito grande para colocar esse conecta aí com vocês como uma nova realidade, mas certamente, é, à medida em que os protocolos forem é, é, começando a ser liberados, à medida em que a gente tiver uma flexibilização com segurança dos nossos colaboradores e de vocês, a gente entende aí que as visitas, né, é, tudo que a gente mais quer é o um relacionamento, é conversar, é bater um papo e etc., mas nesse momento sem perder essa interação. E isso vale também para a vinda dos hotéis. né? Então, acho que nos hotéis, os protocolos eles o nosso protocolo ele nos deixa muito tranquilos e seguros de que eu posso receber né é, é, com todas as medidas cabíveis de que eu posso continuar recebendo é, vocês para um cliente específico para um site inspection para uma olhada num evento como esse aqui de hoje em que a gente tem né algumas pessoas no limite do da segurança presentes e o tour virtual né o o, o tour que a Pri fez aqui é, com vocês aqui no break no celular certamente é algo que a gente vai adaptar e vai usar bastante aí também com vocês quando isso não For possível para que a gente possa manter a nossa proximidade, estar conectados e, e continuar juntos aí no relacionamento. Vamos para mais uma perguntinha aqui do chat. Quem mandou foi o Marcos Prado, também direcionado para a Marina. A hotelaria está preparada para entregar modelos diferenciados de tarifas para as negociações, não só tarifas flutuantes, mas também modelos de longa permanência, de pré-compra, entre outros que possam trazer melhor rentabilidade para todos? coisa boa acho que essa é o complemento daquilo das dicas que a gente deu então é muito bom ouvir essa pergunta porque estamos aqui estamos à disposição né acho que sim a resposta é sim acho que a gente tem é, desafios de todos os lados né? a gente sabe que tem desafio é, de distribuição muitas vezes então às vezes uma tarifa de longa permanência não é uma tarifa que eu consigo colocar online mas a gente está aberto a gente está disponível a gente de novo o nosso produto ele não mudou mas talvez a forma de comercializar e a necessidade de vocês é que vai fazer com que a gente se adapte e consiga entregar é, os melhores negócios. Então, sem dúvida nenhuma, né, se eu, eu tinha um perfil de uma permanência de um dia e eu vou mudar o meu perfil para quatro dias, a gente consegue negociar, consegue. Tudo isso a gente consegue adaptar, refazer o que não tiver disponível online a gente vai correr, vai buscar é, o que tiver disponível online a gente vai correr e vai buscar para apresentar para vocês o quanto antes. Então, a resposta é sim. Né? A gente, de novo, o produto está aqui encaixotadinho, mas as formas de comercializar ela sempre foram diversas, agora mais ainda. E a gente está super à disposição para conversar, para trazer novas ideias e para que isso realmente seja produtível, é, produtivo para todos aqui da cadeia. Então, é isso. Gente, a gente queria poder responder 450 perguntas, mas a gente está super estourada no tempo. É, queria muito é, agradecer por todo mundo que ficou com a gente até agora. A gente sabe que foi uma tarde inteira aí de conteúdo. Né? É, a gente queria... É, agradecer a Letícia, agradecer o Jefferson que estiveram aí com a gente. É, queria perguntar para vocês se vocês gostariam de dar uma última dica de vocês ou falar algum é, recado para o pessoal que nos está nos ouvindo aqui. Quer começar por você, Jefferson? Claro, Priscila, não. Eu acho eu queria agradecer também a todo mundo pelo convite. É, muito bom estar tá, tá participando dessa tarde, né? E tentar fazer com, com o tempo corrido aqui, mas é, só queria deixar, de repente, eu acho que é interessante nesse momento. É, principalmente para os gestores, né, estar, estar em contato bastante com seus stakeholders, com seus clientes, né, entender quais as, as expectativas deles em relação né, à viagem. É, estar em contato também com os, com os fornecedores, com vocês, entendendo né, o que vocês estão, é, o que estão fazendo. Exatamente agora, esse momento aqui é muito, muito importante para a gente. Que a gente pode, nessas conversas, estabelecer alguns critérios e passar as informações também para as empresas. E é, junto com isso, também ficar de olho nas, nas novas tendências, né, novas tecnologias. Então que bacana o que você você andou por aí, mostrou como é que é um evento híbrido. A gente está caminhando para isso. É, então não ficar né, fechado no modelo que a gente tinha. Nada vai ser como era antes. É, ou, ou vamos ter mudanças grandes, né? Então a gente tem que ficar atento também a, a novas tecnologias, novos modelos e, e sempre sugerir tentar viabilizar isso nos, nos negócios. Obrigado. Super obrigado, Jefferson Lê. você Quer fazer algum comentário seu? Alguma dica para os seus colegas gestores de viagens? Que estão aí alguma coisa que você Aprendeu aí com essa pandemia é, que você queria compartilhar? Olha, eu quero agradecer demais pelo evento, pelo convite. É, foi muito legal, foi muito importante ouvir é, várias dicas anotadas aqui também. É, acho que o Jefferson fez um bom resumo, né? O importante é a gente manter o contato com as pessoas, com quem viaja com quem decide, né, os gestores também, com quem decide quem deve viajar, é, com os nossos fornecedores para entender o que está sendo feito, o que está mudando. É, eu vou discordar aqui rapidamente da Marina que ela diz que acha que vai voltar lá na frente a ser como era. Eu acho que não. Eu acho que a gente está mudando. É, para um novo um novo modelo mesmo né e aí a gente precisa sair do lugar comum precisa é, sair da caixinha né aquela coisa de, de olhar fora da caixa pensar fora da caixa realmente estudar o que que a gente pode mudar o que que a gente pode trazer de, de mais de que seja mais é, de mais valor para a empresa e de mais cuidado com os nossos viajantes né é, mais uma vez, obrigada a todos pela participação. Fica, eu acho que vocês têm aí o meu contato é, para repassar. Eu acho que vai ser ótimo a gente poder trocar ideias e fiquem à vontade para me procurar. Lê super obrigada. É, a gente está encerrando agora o nosso evento. A gente vai encerrar com o vídeo. Eu queria muito terminar os agradecimentos, participação do Léo, participação do Martini, participação da Marina. Agradecer o Radisson Vila Olímpia por sediar esse evento, que foi tão bacana. Agradecer o time da Giga, que sem eles, nada disso aqui teria acontecido. É, o Badebeck, que fez toda essa parte da alimentação para a gente entender também. Né? É, e eu queria muito agradecer, gente. A live foi um sucesso. A gente teve um total de 1.507 pessoas com a gente nessa tarde. A gente não esperava. O evento era para ser um evento tititico desse tamanho. E realmente acho que está todo mundo na mesma vontade de fazer junto, de fazer diferente. Então, para todo mundo que está aí ouvindo a gente, nos procurem, a gente está super abertos para trocar figurinha, para fazer diferente. Contem muito com a gente, a gente vai encerrar o evento agora com o nosso vídeo. Márcia, quer fazer alguma, algum acho, comentário? Acho que você resumiu tudo, Pri. Acho que estamos no momento da informação e esse número, além de nos deixar. Muito, muito felizes, lisonjeados e privilegiados por ter duas horas do tempo de tanta gente aqui conectado com a gente. Ele, mais do que nunca mostra que a gente está no caminho certo, o caminho de se conectar né? e o caminho da informação. Então, muito obrigada mesmo e vamos para o vídeo aí de novo para quem não viu, ter a oportunidade de ver. Gente, obrigada. Vou finalzinho de tarde para vocês e vamos finalizar o evento com o vídeo. cuidar de cada um que confia na gente esse é o nosso propósito por isso desenvolvemos o mais completo protocolo de segurança do setor hoteleiro como representantes das quatro maiores redes hoteleiras do mundo trouxemos as melhores referências internacionais para o nosso protocolo Tivemos o cuidado de certificar nosso protocolo com o Incor, referência nacional em cardiologia e pneumologia, e para garantir a correta aplicação do nosso protocolo, firmamos parceria com o Biro Veritas, líder mundial na certificação de processos de qualidade. O resultado disso tudo é o Atlantica Safe and Clean Protocol, a nossa nova maneira de fazer o nosso normal. Que é cuidar de você. Nosso cuidado com você começa na sua chegada. Te recebemos com tudo o que for necessário para a sua segurança: totens de álcool em gel, desinfecção de malas e controle de temperatura. Marcações no piso garantem as distâncias mínimas recomendadas entre nossos hóspedes. A recepção teve sua segurança redobrada. Com a instalação de divisórias de acrílico e a utilização de equipamentos de proteção por todos os nossos colaboradores. Oferecemos também máscaras para utilização em todas as áreas comuns. Todo item é desinfectado antes de ser entregue ao hóspede. Chegou com fome? Aproveite a nossa gastronomia em menus assinados pelos melhores chefes do país. Nossos restaurantes seguem regras rígidas de higiene para garantir a sua segurança. Agora, nossos cardápios são 100% digitais, seja para pedidos feitos no seu quarto ou dentro de nossos restaurantes. O cuidado é nosso, mas a escolha é sua. Todas as áreas comuns tiveram seus procedimentos de limpeza reforçados. Os elevadores, por exemplo. São higienizados no máximo a cada duas horas. E vale lembrar: elevador cheio, aguarde o próximo ou use as escadas. A higienização dos corrimãos e escadas também foi reforçada. Antes de você entrar no seu quarto, muita coisa já foi feita para cuidar de você. O processo completo de limpeza e desinfecção do quarto se inicia somente após 24 horas da saída do último hóspede, garantindo assim a sua segurança e dos nossos colaboradores. Entrando no quarto, o selo Atlântica Safe and Clean Protocol estará presente em diversos locais. Essa é a garantia da correta aplicação do nosso protocolo de segurança em todos os pontos de contato do quarto. E o ambiente está preparado para uma nova hospedagem. Agora é só curtir a sua estada conosco. Estaremos disponíveis 100% do tempo via WhatsApp. Essa passa a ser o nosso principal meio de comunicação. Use para qualquer coisa, inclusive para pedir nosso café da manhã cortesia. Nas piscinas e áreas de lazer, vamos garantir espaçamento maior. Entre cadeiras, mesas e espreguiçadeiras. Nas academias, garantir distanciamento mínimo entre os hóspedes. O normal é novo, mas o nosso cuidado não muda, só fica diferente. E essas são as novas formas de continuar cuidando de você, para que você continue confiando na gente.